Boa noite, amigos. Estamos ao vivo com mais um programa Trânsito em Foco. Hoje, 29 de julho de 2021, estamos começando o nosso programa. Hoje, com um convidado muito especial, o Eduardo Febraio, que é instrutor técnico e teórico lá da Motiva Trânsito, né? E a gente sempre tem um bate-papo muito interessante a fazer com ele, né? Aprender muito com o Eduardo Febraio, que é uma pessoa incrível. Mas, para começar bem, quero dar as boas-vindas e agradecer novamente as pessoas que nos permitem estar aqui toda quinta-feira para apresentar o Trânsito em Foco, falar um pouquinho de trânsito aí com vocês. Sicredi, banco é Sicredi. Gente que coopera, cresce. Também conosco, Erva Mate Cristalina, o Nery Badalotti. Muito obrigado, Nery, por nos ajudar aqui. Erva Mate Cristalina, o mais puro chimarrão. PhD Comunicação. Palestras sobre trânsito, vendas, motivacionais, PHD Comunicação, 991171916. Você fala comigo ou com a nossa equipe aí, a gente vai agendar um horário para fazer a palestra para você. Tá ok? Precisa também de locução, dublagem? É com nós também. Deixa eu mandar um abraço aqui especial lá para o seu Valmir Oleksinski, para toda a família Oleksinski, né? Você precisa de material elétrico, automação industrial? Então, ali na Guaratiba 480, telefone 3522-1458. Você fala lá com o André, ou mesmo com o seu Valmir, ou então com a Dona Maria, com a Andréia, o esposo dela, com o Márcio Mac, e você vai ser muito bem atendido. A melhor assistência técnica que você pode querer na sua empresa, material elétrico, industrial, é com o Valmir Oleksinski. Vale a pena, tá? Vale a pena. Conosco também Carvalho Materiais de Construção e Acabamento. Está pensando em construir ou reformar? Carvalho Materiais de Construção, em 4 endereços aqui em Erechim para melhor atender você. Na Marcos Uchoa 253, no centro da cidade. Na Santos Dumont 519, no bairro São Cristóvão. Na Avenida José Oscar Salazar 721, no bairro Três Vendas. Ou na Rua Sergipe 1504, no bairro Dolinho. Eu disse Carvalho Materiais de Construção e Acabamento. Né? Já há 3 décadas aí na nossa cidade, auxiliando para quem quer construir ou reformar. Está precisando de assistência técnica, informática, celulares? Precisa comprar material de informática ou celular? Fala com o Luciano lá na CD Mania, na Nelson Ehlers 178, na frente dos estúdios da Rádio Web Voz Erechim, ali do lado da Escola de Belas Artes Oswaldo Engel. Né? Telefone 3015 1314, fala com o Luciano, você será bem atendido, né? O irmão do capacete. Obrigado, Luciano, grande abraço. Aí, cdmaniainfo.com.br, você também tem bastante informação sobre a empresa. Centro Clínico Santa Mônica, na Rua Itália 878, um hospital completo que aceita todos os convênios. Vá conhecer o Centro Clínico Santa Mônica. Quer maior informação? É no 54-2107-0500. Falei rápido demais?
2107-0500. Facinho o telefone lá do Centro Clínico Santa Mônica. Conosco também, Colégio Franciscano São José. Quer colocar seu filho a estudar no melhor colégio da cidade? Então procure o Colégio Franciscano São José, que é primeiro lugar na redação e primeiro lugar na média geral entre as escolas de Erechim em atividade no ano 2020. Venha para o São José, seu lugar é aqui. Eu vou dar boas-vindas ao nosso convidado de hoje, convidado de honra, né? Porque hoje a gente vai bater um papo legal com o Eduardo Febraio, lá da Motiva Trânsito. Aí vamos falar de um assunto muito importante para motoristas profissionais e para nós também, motoristas amadores, né? Aliás, no dia 25, que foi domingo passado, dia do colono e motorista, né? Dia do motorista. Então, parabéns a todos os motoristas, parabéns a todos os colonos, né, que colocam a produção, a sua produção na nossa mesa todos os dias, né? Um depende do outro aí e as coisas fluem bem quando há essa interação. Mas, bem-vindo mais uma vez ao Trânsito em Foco, você que já é de casa, Eduardo Febraio. Quando se quiser, você retorna sempre, né? Já sabe, né? Não tem mistério nenhum. Mas, boa noite, seja bem-vindo. Boa noite, Fábio Pickler, boa noite a todos os ouvintes da Nova Erechim, da Rádio de Nova Erechim. Aqui é imenso prazer aqui, sou Eduardo Febraio, sou instrutor especializado em trânsito e proprietário da Motiva Trânsito, curso de treinamentos, aqui em São Paulo, Adamantina, interior de São Paulo. É a segunda vez que eu sou convidado aqui para participar desse excelente programa, que é o comandado por nosso amigo Fábio. E estamos aqui para somar, para contribuir para um trânsito mais humano e seguro e interagir com os nossos amigos aí, que estamos assistindo nesse momento, né? Mais uma vez agradecer aí o prestígio da amizade de todos aí e esperamos aqui atingir nossos objetivos, né, Fábio? Sempre pautado aí no respeito, na dignidade e querendo contribuir para um trânsito mais humano e seguro. Então, a pauta que nós escolhemos hoje para abordar é a importância da capacitação, né, do profissional do transporte coletivo de passageiros, né? É pouco se é falado em redes sociais sobre isso. Nos últimos tempos começou a aumentar. Temos aí um outro amigo aí do Rio de Janeiro, Fábio Freitas, que em setembro agora vai fazer um ano que ele tem o canal Infobus no YouTube e conseguiu já antes de um ano completar o canal dele, já ter mais de 1.000 inscritos. Então ele está desenvolvendo um trabalho relevante. Na pauta vários temas pertinentes, como o próprio transporte coletivo de passageiros, rodoviário, urbano, além do transporte de cargas, até aplicativos, outros modais de transporte. O Fábio está trazendo convidados excelentes, com alto profissionais de grande performance, né? Como o Nivaldo, instrutor da Sambaíba de São Paulo, outro parceiro dele, nosso amigo também, o Flávio Araújo, e comandante Adilson Matos, enfim. Grandes profissionais, instrutores do estado do Rio de Janeiro, ontem, uma excelente live. Então, isso daí está aumentando mais. Poder estar aqui agora, está tendo meus parabéns, amigo e parceiro Fábio Pickler. Desejo-lhe muita paz, saúde e sucesso, você merece. E aproveitar aqui a presença do Fábio Freitas, se você me permitir, Fábio Pickler. Domingo retrasado, o Fábio prestou uma grande homenagem ao meu pai, que é oriundo do transporte coletivo de passageiros, como eu, né? Eu sou oriundo do transporte coletivo passageiro desde 1994, na cidade de São Paulo, o transporte urbano, posteriormente o rodoviário. E o meu pai também trabalhou, prestou serviços aí, excelente trabalho, por 30 anos, aí 3 décadas, né, no transporte coletivo de São Paulo, que é a maior cidade da América do Sul, né? Então, o meu pai, ele foi, assim, vamos dizer assim, uma grande referência para mim, né, como ser humano, como homem e como profissional. Então, eu fiquei muito feliz, meu pai também ficou, e muito grato pelo que a homenagem muito belíssima que o Fábio Freitas, do canal Infobus, fez para o meu pai, automaticamente acabou me homenageando também, né, me presenteando, e ficou na posterioridade do canal dele, no meu canal do YouTube. Então, hoje nós estamos aqui para tratar desse assunto tão pertinente, como eu disse no início, que é a importância da capacitação para o profissional de transporte coletivo de passageiros, né? No caso, tanto faz, pode ser abrangente no urbano quanto no rodoviário ou fretamento, né?
É claro que cada um tem um perfil diferenciado, né? Mas todos são profissionais e devem, a gente deve ter o maior respeito por eles, né? É, eu já atuei, como você sabe, como motorista há muitos anos. Eu iniciei como cobrador em 94, posteriormente fui para manobra, manobrista, motorista por muitos anos. Depois fui para instrutor, né? Examinador, diretor geral de ensino de autoescola, que é CFC, e é diretor de ensino geral, e os outros cursos que nós temos aí de capacitação, os cursos especializados, né, da extinta Resolução 68, e hoje os cursos especializados da Resolução 789 do CONTRAN 2020. Então é isso, essa experiência que nós temos aí é uma grande experiência, mas eu sempre repito em todas as lives, entrevistas e até mesmo em sala de aula, somos eternos aprendizes, né? Todos nós, dia a dia, estamos aprendendo. É claro que nós temos um know-how, um conhecimento, sim, porém, nós temos que ter essa humildade e temos que aprender até com os próprios alunos. Isso, com certeza, acontece diariamente em sala de aula. É, agora é um novo momento, desde o ano passado, infelizmente, essa pandemia nos trouxe mais nas redes sociais e, posteriormente, acabei fazendo lives, aí, umas 80 lives de 2020 até hoje, praticamente final de julho de 2021, e no qual foi bom para mim pelo fato que eu conheci vários amigos aí através das redes sociais, Facebook, canal do YouTube, Instagram. Isso também foi bom para divulgar a minha empresa, Motiva Trânsito Cursos e Treinamentos. Então, isso daí é uma forma da gente se reinventar nesse período de pandemia e que possamos aí cada vez contribuir mais para um trânsito mais humano e seguro, sempre trazendo informações pertinentes, novas dicas de legislação de trânsito, as novas leis que alterou agora o ano passado, né, 14.071, e também nós tratamos direção defensiva, condução extra-econômica, relacionamento interpessoal e as demais disciplinas que nós tratamos no curso especializado, né? É isso aí, meu amigo, vamos aí bater esse papo aqui hoje, que repito, é uma honra para mim estar mais uma vez aqui com você e com esse público seleto que você tem aqui, com os nossos amigos aí de Erechim, Rio Grande do Sul, a cidade maravilhosa, que infelizmente eu não conheço ainda, e essa rádio aí que tem uma excelente audiência e uma grande programação. E transmitir também um forte abraço para o nosso amigo Clóvis, que hoje, infelizmente, ele não vai estar dividindo a bancada conosco, mas eu já transmito um forte abraço para você, meu irmão Clóvis, muito obrigado. É um grande ser humano, um grande profissional, que eu aprendi a respeitar e admirar. Com certeza, Eduardo. Você sabe que é sempre também, bem-vindo. Claro. Oi? E você também, é claro. E se você me permitir, me perdão, te interromper, já interrompendo, eu vou plagiar o Jô Soares. Não combinei nada em off com o Fábio Blicher, porém, hoje ele está aniversariando. Então, vamos aí de casa parabenizar nosso amigo aí e desejar muita saúde, muita paz, muito sucesso, muitas realizações dos seus projetos. E muito obrigado pelo prestígio da sua amizade. Continue esse ser humano maravilhoso, esse grande profissional, competente, renomado, de alta performance e uma pessoa amigo dos amigos. Parabéns, viu? Sucesso para você, meu irmão. Deus te abençoe. É isso. Muito obrigado, Eduardo. Me permita dizer que eu acompanhei a live, tive o maior prazer de acompanhar a live com o seu Paulino Febraio, meu amigo aqui na rede virtual, aqui no Facebook, né? Lá no canal da Infobus, do nosso amigo Fábio Freitas, que, aliás, está nos ouvindo, está nos acompanhando, né? Ele está mandando aqui um recado aqui, Eduardo, tá? Que é, estou esperando a minha cuia, a cuia de chimarrão, né? A cuia de chimarrão, eu vou mandar para você. Vou mandar para você a nossa cuia aqui. Fábio, me desculpa não ter mandado ainda, tá? Mas prometi, ainda não mandei, mas vou entrar em contato amanhã mesmo contigo para pegar endereço bem certinho. Vou te mandar a cuia aqui, um pacote aí da erva mate cristalina. Você vai ver o que é o chimarrão. Eduardo, você estava falando aí sobre essa da gente se reinventar, né, nessa época de pandemia, e é verdade, são poucas as pessoas que pensam assim, né? E essas pessoas que assim pensam são as que evoluem, as que conseguem atingir um novo sucesso, né, nesse nosso novo normal, se podemos dizer assim. E sabe que temos boas notícias aqui na cidade de Erechim. Boas notícias mesmo, Eduardo. Eu queria começar com a melhor, eu acho, a melhor notícia que teve hoje aqui.
Deixa eu colocar uma telinha aqui para a gente ver aqui. Ó. Tá. Essa tela aqui, Eduardo, você vê aqui, ó, esse HC é o Hospital de Caridade aqui de Erechim, tá? Um hospital particular. Olha a notícia, zerou a ala Covid. O Hospital de Caridade de Erechim zerou a ala Covid. Olha que boa notícia. Que notícia maravilhosa, de Erechim. Graças a Deus. Isso. Que bom, ótimo. Eduardo, isso não quer dizer, tá, que, não, que não tenha mais internados ali na ala no Hospital de Caridade, pacientes Covid. Não, na UTI tem ainda 3 remanescentes, mas daí é na UTI. Não é na ala especializada para Covid, né? Primeiro atendimento. Mas é uma excelente notícia. Excelente notícia para a nossa cidade. Tá? E também uma outra aqui, já acompanhando aqui, né, na questão de Covid. Olha só essa tela aqui. Amanhã, sexta-feira, estaremos vacinando em Erechim pessoas com 26 anos completos ou mais. Olha a idade, e baixíssima idade, né? Sim. Moças e rapazes, né, de 26 anos ou mais podem já pegar a sua carteirinha de vacinação, seus documentos, passarem lá na central de vacinação, aqui na antiga Fundação Cotrel, e fazer a sua vacinação. Tá? Pode fazer aí a primeira dose, sexta-feira, né, 30/7, amanhã então. E também amanhã, adolescentes de 17 anos completos que tiverem comorbidades, né, que tiverem aquele atestado médico, também podem procurar aí daí a UPA, né, a sua para fazer a sua vacinação, tá? Esse não é na central de vacinação, tá? Para os menores de idade aí, não é na central de vacinação, tá? É lá na UPA. Central, na UPA. Mas são ótimas notícias, né? Baixa idade para vacinação, também o zeramento dos atendimentos na ala Covid do Hospital de Caridade, também baixou muito a quantidade no Hospital Santa Terezinha, que é referência aqui, atende todo o Alto Uruguai, né? As 32 cidades do Alto Uruguai, então uma competência extrema dos dois hospitais. Boas notícias. Muito feliz com você, viu, Fabio? Fico muito feliz com essa notícia maravilhosa e esperamos aí até o final do ano, ou máximo, o início do ano que vem, 2022, que possamos devagar voltar, claro, com protocolo, distanciamento, álcool gel, máscara, né? Procurar não se aglomerar, mas aos poucos voltando às atividades presenciais, escolas, trabalho, né? Enfim, devagar a gente vai. Eu acho que vai ser mais um ano ainda com os cuidados, pelo menos, né? Mas já com índice bem baixo, até zerar mesmo, né? É assim que nós esperamos, né? Essa é a intenção, né, Eduardo? E com certeza a gente vai conseguir vencer mais essa aí, né? Né, com a ajuda daquele que é o ser superior, né? Lugar, né, Fábio? Do grande arquiteto do universo. Quem tem fé em Deus vai para frente. Religiões, até quem não tem religião e quem não acredita nele, a gente deve respeitar todos, né? Cada um tem a sua religião, a sua crença, seu Deus, a gente tem que respeitar isso, né? Mas a gente sabe que é um ser superior, né? Nós somos aí cristão, católico, enfim, o que não é evangélico ou espírita, não importa, repito. Importante que coisas boas vão vir, não só no seu estado, no meu estado, no nosso país, mas nós esperamos que seja no mundo, né? Porque esse maldito vírus afetou mundialmente. Então, nós vamos voltar aos poucos, se Deus quiser, logo, logo. Eu não sei se posso dizer ainda vida normal, mas com mais tranquilidade, né? Repetindo, tomando todos os cuidados necessários, né? Os protocolos aí, sanitários, né? E tem se cada um fizer a sua parte, né, Eduardo? E você, sim, cada um fazendo a sua parte, com responsabilidade, seriedade e exercitando, acima de tudo, a empatia, né? Se pôr no lugar do outro, né? Porque se esse vírus eu pegar, eu vou pegar e matava só eu, tudo bem, a escolha é minha, né? Mas colocar em risco sua mãe, seu pai, seu filho, sua filha, esposa, um colega, um amigo de trabalho, enfim, um vizinho, eu acho que isso é desumano, não é ético, não é, enfim, é totalmente equivocado ser humano, né? Tem que ter mais empatia, não só da boca para fora, né, Fábio? Tem que ter empatia de verdade mesmo. Falar, não, eu vou fazer o melhor, vou fazer minha parte, né? Vou procurar. Eu sei que não é fácil, principalmente para os jovens, né?
nós já somos pessoas assim mais maduros, mas a gente sabe que não é fácil para o jovem. Porém, eu tenho um filho adolescente, 14 anos, vai fazer 15 agora em dezembro, e o Alencar, graças a Deus, ele não me dá trabalho nesse sentido, assim. Aliás, nenhum, né? Ele é um jovem bem cabeça, educado, estudioso, bom filho. Então, eu fico muito feliz dele estar segurando a barra aí, fazendo aulas aí na escola, estudando online, à distância, né? Remota, mas está indo bem, graças a Deus. E é claro, ele sente falta da vida social, que é os amigos, né? Não é só ir e vir à escola, ir na sorveteria, ir no cinema, enfim, sair com os amigos e amigas, né? Mas logo, logo ele e os nossos filhos, enfim, todos nós, sobrinhos, filhos de amigos, vão voltar aí aos poucos, com responsabilidade, e vai ter a vida normal, se Deus quiser. Assim esperamos, né, Fábio? Com certeza será. Se a gente se Sem respeitar dúvida. um pouquinho agora, né? Um pouquinho, Agora é o daqui para momento mais frente a gente vai ter importante, sucesso. crucial, de ter mais paciência para esperar mais um pouco, até que todos nós sejamos imunizados, né? Aí sim a coisa começa a fluir positivamente, mas vai ser um passo gradativo ainda, né? Por isso tem que ter Sim. paciência. Nós somos adultos, nós temos mais equilíbrio, mais experiência, enfim. Conseguimos ter mais controle emocional, pelo menos tentamos, né? Então, eu pelo menos a minha parte, minha consciência está tranquila, né? Aqui em casa, aqui a família, tá todo mundo saindo extremamente, extremamente necessário, né? Só para o trabalho e volta. Aulas presenciais, por exemplo, nunca mais ministrei. Pessoal das escolas ficaram meio chateado, mas tem que entender que a gente tem pai, mãe, e, enfim, pessoas de idade, nosso convívio. Então, a gente não quis. Isso eu falo antes da vacina ainda, né? E depois, eu tomei só a primeira dose. A segunda dose, eu e minha esposa, vai ser agora, no mês de agosto, de 18. Se não me falha a memória. Então, vamos aí. Não. Tem amigos aí, a Clarice é da rádio, né? A Clarice, Mas né, que tá aí. a Dirce Neto Sampaio, aqui A nossa Dirce, colega da perdão. Rádio Web Voz A aqui, Dirce. né? Isso, está dando Lançou aqui um um boa abraço noite para ela, para a né? gente, né? Parabéns, felicidade, sucesso, grande abraço. Oh, muito obrigado, Dirce, né? Pelo A prestígio Dirce da é sua uma audiência. grande amiga, amiga da rede social, sempre desejando bom dia, sempre gentil, educada, grande amiga. Muito A Dirce é obrigado, viu, Dirce? uma das Boa pessoas noite. especiais que nos acompanha, que tem o prazer e o privilégio de ser colega dela aqui na Web Voz Sem dúvida. Erechim. Tem outros amigos aqui, o Emerson de Souza aqui, dizendo que está top. Tem uma pessoa aqui também, Eduardo, não sei se você conhece aqui, ó, a doutora aqui, Eliana Franco Furtado. Não sei se conhece, mas se conhecer, por acaso, Conheço, a minha né? esposa, Eliana. Saudações aí do seu marido. Muito obrigado. Um beijão no seu coração. Eu te amo muito. E Está dando obrigado boa pela noite e audiência. sucesso a Tá todos vocês. frio. Ah, sucesso a você também, Eliana. Muito obrigado pelo prestígio de nos acompanhar, né? O Obrigado, Emerson aqui Eliana. tá dizendo que está assistindo a gente também. Leonice, né, tá Minha dando boa sogra. noite a todos. Boa Minha noite, né? sogra. Leonice, é meio deolaro, né? É isso? Beijolaro. É italiano. Isso. Beijolaro. Boa noite, Mediolaro. dona Lenice. Muito obrigado pela audiência, pelo prestígio. Um beijão para a senhora. Deus abençoe vocês aí. Estamos Ó, aí. nossa. Fábio Freitas aí também, né? O Fábio Freitas aqui, o grande Eduardo Carlos Febraio, meu parceiro da Infobus, canal Infobus. Aliás, Eduardo, deixa eu fazer aqui, deixa eu chamar aqui o pessoal. O canal Infobus bateu os 1.000 inscritos. Então, quem Isso. quiser, vá lá no YouTube, no canal da Infobus, canal do Fábio Freitas, sempre material de qualidade, né? Com propriedade, as pessoas falando. Ontem tinha uma live bacana também. Eu vi uma live que ele fez sábado de noite, que ele fez um simulador lá no Euro Truck. Né, fazendo uma viagem de Paris para Milão, acho, sei lá. Isso. Bacana, bacana o simulador aí, viu, Fábio, Fábio? sempre empreendedor, sempre ousado, sempre fazendo novos contatos, sempre enfrentando os desafios aí. É um grande profissional, Fábio, viu? Uma pessoa que eu aprendi a admirar muito, respeitar, admirar e torcer por ele. Se estiver no meu alcance, a Motiva Trânsito, ele vai sempre apoiar o projeto dele. E se Deus quiser, ele está crescendo e vai crescer mais ainda. Vai Se crescer você me mais ainda. permitir, eu gostaria de transmitir um forte abraço para o meu amigo Gessimar Santos. Ele é tenente da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Ele reside em Penápolis e ele atua na base rodoviária de Araçatuba. Já fizemos o Mar Amarelo junto. É um grande amigo, o tenente Gessimar, e um grande profissional, um grande ser humano. Forte abraço, obrigado, tenente, por estar sempre prestigiando as minhas lives, as minhas entrevistas aí.
sempre torcendo por um trânsito, sempre trabalhando em prol de um trânsito mais humano e seguro, com o belíssimo trabalho que ele desenvolve lá, de educação para o trânsito, né, de fiscalização, lá na base rodoviária de Araçatuba, São Paulo. Boa noite, Gessimar. Obrigado, tenente. Forte abraço aqui, meu e do Fábio Flickerby. Claro, com certeza. Gessimar, ó, estamos aí, né? Temos aí a nossa palestra que viaja pelo Brasil inteiro quando achar necessário. Se achar que é interessante, entre em contato, né? O Febrae passa o nosso contato e a gente vai, vamos até você aí, vamos levar uma palestra diferente, tá? Diferente, bem animada, fora da curva. A garanto para você, o pessoal vai rir muito. Mantendo os protocolos da Covid, a gente vai fazer um evento incrível aí também, tá, Gessimar? Aí vamos fazer uma parceria com a Motiva Trânsito, hein? Com certeza, tem que ser com a Motiva. Sem dúvida. É só marcar. Fazer presente também, aproveitar o meu pai, não sei se ele está aí, o Paulo, o senhor Paulino. Transmitir um forte abraço, pai, boa noite, muito obrigado. Estamos ainda em semana comemorativa, as bodas de ouro dele, minha mãe, Valdomira. Um grande abraço, mãe, pai. E, enfim, parabéns. Eu estou aqui hoje é por causa deles, né? Então, tenho muita gratidão, respeito e admiração por eles e pelo que ele já desenvolveu, já produziu e o legado que ele deixou aqui para o filhão, que é seu filho único. Então, é a referência mesmo na época. E ajudou muitas pessoas, né? Na área, na formação como motorista, orientação. Tem muitos pais de família hoje que passaram pela mão dele e hoje estão aí alguns aposentados, outros prestes a aposentar e criaram a família, formou filhos. Não que foi ele que fez isso, mas serviu como uma fonte inspiradora, uma ponte, né? É, sempre aquela pessoa certa, na hora certa. Então, ele sempre fez isso com amor, carinho e respeito e empatia e sempre com profissionalismo. Então, eu tenho muita admiração por ele. Então, a gente tem que falar em homenagem, tem que ser em vida, né, Fábio? Tem que ser. E, aliás, Eduardo, estava falando antes aqui, eu fiquei até muito emocionado no, na homenagem que o Fábio Freitas fez para o seu Paulino no programa dele lá no canal da Infobus. E como é bom a gente ouvir essas histórias de pessoas que fizeram a sua parte, né? E estão fazendo ainda, mas que fizeram, que mostraram para que vieram ao mundo, fizeram a diferença, deixaram a sua marca. Muitas histórias. Desculpa. Imagina. E aliás, 50 anos de casado, né, Eduardo? Sim. É meio século de uma união, uma coisa raríssima de se ver hoje em dia. É muito raro. Eu, graças a Deus, tenho meus pais aqui que também já fizeram suas bodas, né? Então, parabéns para eles também. E eu estou no caminho, né? Já estamos na metade aqui. Ano que vem, 25, né? Bodas de prata o ano que vem. Esse ano, dia 6 de dezembro, são 24 anos, então. Está próximo. E eu vou entrar 19 anos em janeiro agora. Dia 18 de janeiro, 19 anos. Parece que foi ontem, né? Parece que é ontem. Né? Se Deus quiser, Ele quer, dê vida e saúde para nós, eu e Eliana. Esperamos chegar aí numa boda de prata, aí, né? Com certeza. Né? São coisas raras de acontecer, né? Mas não, olha. Hoje em dia, não. Olha só, aqui tem um comentário aqui do Emerson de Souza aqui dizendo assim: ó, ele é pidão, né? Ele é o Fábio, ele tá dizendo, né? Ah? Tá dizendo que ele é pidão, porque ele tá pedindo a cuia. Não, é pidão, não. Foi uma proposta aqui, e é legal, tá? Quero ver se ele vai tomar chimarrão, quero ver ele tomando chimarrão depois, né? Que não é para qualquer lábio. Eu tô achando que ele vai colocar cerveja ou chope lá, viu? Tô desconfiado. Você sabe, carioca, né? É calor, Rio 40 graus, né? Pois é. Era bom que ele estivesse hoje com nós aqui, que a gente intimar ele aqui, viu? Intimar ele. Se quiser, aí a gente manda o link e ele participa também. Mas olha só, ele está dizendo uma coisa importante aqui, o Fábio Freitas, para nós aqui. Olha só, Eduardo, lá. Ele diz: a capacitação é muito importante para a qualificação do profissional de trânsito. Sem eu não dúvida. Sei se sou só eu que concordo com o Fábio ou você concorda também. Com certeza, não tem a dúvida. Eu falo que o conhecimento, a gente está falando de trânsito, que é o tema que a gente está abordando, transporte, trânsito. Mas em qualquer profissão, quanto maior conhecimento, treinamento, capacitação, qualificação, além do que, em primeiro lugar, caráter, ter berço, ser bom de coração, ser um bom ser humano, ter solidariedade humana, caráter, honestidade, eu acho que é um dever do ser humano. Isso daí são atribuições que eu acredito que vai somando
fatores ali que faz com que essa pessoa, já sendo uma boa pessoa, uma boa criação, vindo de um bom berço, ele vai se tornar com conhecimento, com a capacitação técnica, com a capacidade de raciocínio mais rápido, porque tem conhecimento, automaticamente vai gerar o quê? Autoestima dele, ele vai estar em alta, né? Vai cuidar mais da saúde dele, física, mental, enfim, espiritual. Então, ele vai ter motivação, garra, fibra, para poder mexer o doce, como eu costumo dizer, né? Procurar sair da área de conforto e ir para a zona de conflito, estudando, conhecendo, aproveitando, sabendo aproveitar as oportunidades. Enfim, esse cidadão, esse profissional, cada dia, mesmo que for até em passo um pouco mais lento, alguns, né? Mas não ficar parado. O importante é estar em movimento, né, Fábio? O profissional, não importa o que ele faça, ele tem que ter amor na profissão, ter amor às pessoas, é o princípio de tudo, é ter amor às pessoas, ter amor à profissão que ele exerce, se ele escolheu. Por isso que eu costumo dizer sempre, quando você trabalha no que você gosta, não é trabalho, é uma diversão, você interage melhor, você participa, você faz com gosto, com amor, com respeito, com carinho e com empatia. Então, isso daí são receitas simples, né? Mas que dá o resultado final excelente. Por isso que eu costumo dizer, quem trabalha no que gosta não é trabalho, é uma diversão. Então, se você escolheu ser motorista de ônibus, ou ser motorista de caminhão, ou ser instrutor de trânsito, então seja o melhor. Procure pensar, eu não sei tudo. Vai estudar? Legal, estudei, adquiri um conhecimento. Não vou parar por aqui, vou dar continuidade aos meus estudos, porque hoje está muito mais fácil online, você tem acesso à internet, às redes sociais, tem muitos cursos online, EAD, então eu acredito que você deve fazer uma graduação hoje, para quem não tem, ou terminar o seu ensino médio, vai com calma, mas vai constante movimento, é igual a roda, não devemos parar. Quando você olhar para trás, você vai ver que passou 1 ano, 5 anos, 10 anos, você conseguiu fazer um curso técnico, uma graduação, uma pós-graduação, uma especialização, enfim, você, além dos cursos profissionalizantes, você se tornou, você ampliou o seu currículo, você se tornou um profissional qualificado, automaticamente, quando você tem qualificação e você é capacitado, você fica mais motivado, mais humilde, exercita empatia e não só pense em você, o importante é você levar adiante, porque conhecimento só para você não adianta de nada. Você tem que ter conhecimento para contribuir com o trânsito mais humano e seguro e poder dividir, compartilhar, a palavra mágica é compartilhar conhecimento para os seus amigos, para os seus motoristas, no caso, para quem é instrutor, levar novos conhecimentos, nova proposta de gestão de pessoas, porque problema em sala de aula ou para quem vai trabalhar numa empresa de ônibus, mesmo tendo a formação, a capacitação técnica, ele não pode só se apegar a isso, ele tem que fazer a junção, o gestor hoje tem que ter a junção técnica, operacional e também a humana, principalmente saber abordar o motorista, conversar, estimular, transmitir de forma com amor, carinho, didaticamente, lúdico, para que ele entenda a proposta que a empresa quer e você levanta a moral desse cidadão, desse profissional, e faz com que ele se interesse em sair da área de conforto e, às vezes, a pessoa já, a empresa já acreditou nele, e, de repente, aquele profissional que vai dar o resultado satisfatório para a empresa e vai continuar por muitos e muitos anos, até, por que não, uma aposentadoria, deixar um legado ali, construir a sua própria história. Então, falta muito o quê? Ter essa visão, os empresários, que treinamento, qualificação e capacitação não é um custo, e sim um investimento. Investimento que vai adquirir, sim, com certeza, resultados satisfatórios, positivos, não só para a vida profissional, para o plano de carreira que a empresa investir nele, vai ser até, obviamente, para a vida pessoal dele, né? Porque quando ele consegue autorrealização, o que é o que? A moradia, a habitação, a segurança, um veículo, um carro, a formação do filho, a própria formação dele, a da esposa, o que vai acontecer? O casamento dele melhora, a saúde dele física e mental melhora, a autoestima dele, o relacionamento interpessoal com os colegas de trabalho, familiar, com os filhos, tudo melhora. É claro que não é a vida cor-de-rosa ou azul. Todos nós temos problemas, dificuldades no dia a dia. Isso é vida real. É claro, todo mundo tem problema financeiro, ordem pessoal,
Porém, nós temos, quem tem conhecimento, ele vai saber filtrar, ou pelo menos tentar dividir os problemas, sabe? Filtrar ali e falar, não, no momento do trabalho, ali naquele local, no ambiente profissional, eu tenho que não trazer meus problemas pessoais da minha casa, né? Então, quando você tem esse conhecimento, você consegue desenvolver esse tipo de atitude, de postura, é saber individualizar os problemas pessoais e profissionais e tentar, todo problema, não há problema que não há solução. Meu pai sempre costumava dizer, costuma até hoje, sempre há uma luz no final do túnel. Então, problemas estão aí para ser resolvidos. Então, quer dizer, tudo isso, parece que até estou fazendo um textão aqui, mas, na verdade, é simples. É você amar pessoas, procurar ouvir mais e falar menos no momento certo, ter mais percepção, né? Isso não só no sentido percepção humana, né? Perceber as coisas à sua volta, até nós usamos isso em direção defensiva, né? Percepção de risco, quando você vê que vai se envolver em um acidente, porque você está em alta velocidade, porque você se aproximou do... mudou a condição meteorológica, como nós estamos vivendo agora nesse momento, principalmente aí, em Erechim, no seu estado, Rio Grande do Sul, nós estamos atravessando um inverno e está até nevando. Então, não querendo mudar o assunto drasticamente, mas, por exemplo, você está trabalhando aí numa rodovia aqui no Rio Grande do Sul, aí onde você está, Fábio, e o que acontece? Além de redobrar a atenção, a aumentar a distância de segmento, a neve, o gelo, é como se fosse a água, né? Até pior ainda. Então, você deve, jamais, em hipótese alguma, andar em alta velocidade, né? E você não deve andar colado, isso nem quando o tempo está seco, que irá aumentando o risco, né, de um sinistro de trânsito. Então, isso daí, o que é? Conhecimento. Então, quando você tem conhecimento, você não vai se envolver em sinistro de trânsito. Por quê? Você vai desenvolver, vai aplicar na prática os seus conhecimentos técnicos. Não é só teórico, sala de aula, e sim, na prática, você vai conseguir desenvolver isso de uma forma eficaz, trazer resultados. Qual que é o resultado? Principal é não se envolver em sinistros. Como que você faz isso? Respeitando a legislação de trânsito, respeitando as condições meteorológicas, respeitando as condições da via, da pista, né? Redobrando a atenção e aumentando a distância de segmento. E lateral, frontal, dificilmente você vai se envolver, porque no sinistro de trânsito, eu sempre costumo falar em sala de aula, alguém deixou de fazer algo, alguém errou. Aí nós temos que identificar isso. Porque sinistro de trânsito, alguém errou, alguém deixou de fazer algo. Então, por isso que o profissional, quando ele tem conhecimento e ele tem vontade e humildade de aprender, de ouvir, de exercitar empatia, ele vai acabar ouvindo, entendendo e colocando em prática o seu conhecimento. Isso daí vai ser favorável para ele, para os demais, da via, terceiros, para os passageiros que ele está conduzindo ali. Então, ele está tendo uma postura na prática de um profissional, um verdadeiro motorista defensivo, né? Porque temos que trabalhar na prevenção, né, Fábio? Prevenção de acidentes, né? Quem previne, quem tem programação, planejamento, conhecimento do junto, dificilmente ele vai se envolver em acidente. Caso ele se envolva, vai ser leve, né? Porque ele já está tomando as medidas cabíveis, as precauções, né? Na direção defensiva. Com certeza, Eduardo. Hoje, pois é, você estava falando agora, eu estava lembrando. De ontem para hoje aí aconteceu um acidente aqui no Rio Grande do Sul, aí, um sinistro, né? Não é mais acidente, um sinistro de trânsito aqui. Como você bem falava, tem que ver o que aconteceu, provavelmente foi erro humano. E tem a ver com o frio, com a pista congelada. Então, temos essa onda de ar polar, essa massa de ar polar aqui que está atingindo o Brasil inteiro, mas aqui no Rio Grande do Sul a coisa está mais grave, está mais intensa. Então, para você ver, foi na Serra, agora não me lembro o nome da cidade aí, onde um veículo deslizou para fora da estrada, aí o outro foi passando resolveu frear, né? Foi freando o seu veículo aí e frear em cima do gelo, é a mesma coisa que frear na lama, no barro puro, né? Sem dúvida. Ou na água. E você perde completamente o controle do veículo. E por sorte não aconteceu uma coisa mais grave ali. Mas o Fábio Freitas está perguntando aqui para nós, ó, tá frio em Erechim, Fábio?
Ó, Não, Fábio, não, tá calor. eu vou te dizer uma coisa aqui, Fábio, que eu nem vou te dizer, eu vou te mostrar. Deixa eu dar Um uma grau, olhadinha aqui. né? Agora, pra você ter uma ideia, que eu vou mostrar para você aqui, vamos ver se a tela pega, tá? Olha só, Erechim, Rio Grande do Sul, 2 graus, sensação térmica 0 grau. E eu acho que no vento aqui a sensação térmica, Fábio, tá ainda menor, tá? Ainda menor. Eu moro aqui num local, é próximo ao centro, mas é numa chácara que tem aí, e aqui tem mato, sabe? Tem uma mata pertinho aqui, uma reserva ambiental, uma APP, e Fábio do céu, o bicho pega. Cara, o ar quando passa por esse mato, que hoje de manhã tinha geada, geada, que estava tudo branco, gramado branco, as flores, a plantação que tem aqui, tudo branco, É, branco você de geada. mostrou para mim. Oi? Você enviou as fotos para mim, Pois anteontem, né? é, eu te mandei aí umas fotos aí para você ver Olha. como é que a gente vive aqui, né? E não é sempre, viu, Eduardo? Não é todo dia assim. Mas esses dias de frio muito intenso, que nem hoje de manhã, tava a sensação térmica de 6 graus negativos aqui na cidade. Então é muito frio, muito baixo mesmo. E é ruim até para trabalhar. Eu tenho que sair de casa em torno aí de 6h20, 6h30 da manhã. Você imagina como é que é. Esse é, não é o horário mais frio. O mais frio é 8, 8h30, quando a geada começa a desmanchar. É. Daí você sente aquele gelo todo que vem do chão. Mas ainda assim estava a sensação térmica de 6 graus negativos. É muito frio. E na Muito questão frio. de trânsito, você veja só. Se o cidadão, se o motorista profissional ali, né, não tiver esses cuidados que você estava falando, diminuir a velocidade, inclusive o farol, né? Porque Sim. normalmente quando está assim tem neblina. Então, se Bem você. lembrado, bem lembrado. Na neblina, Eduardo, se o cara subir o farol, botar um farol alto junto com o farolete, o que é que acontece aí com o cidadão? Ele vai dar louco fusco, né? Ele vai ficar de 4 a 7 segundos completamente cego, né? Completamente. Ofuscamento. Quanto mais alto o farol, pior é, né? É o contrário do que a gente Agora imagina. imagine, já que você tocou nesse assunto, imagine, por exemplo, vir quatro motoristas no sentido oposto ao Eduardo Febraim e jogar o farol no olho. Faz a conta. 4 vezes 7, 28, né? Quer dizer, multiplica por 4. Vou ficar quanto tempo cego? É o tempo suficiente de um só já provocar um sinistro, né? Nós estamos habituados a falar acidente, mas o ano passado para cá, esse ano, né? O ano passado foi alterado aí a nomenclatura de sinistro, tá, pessoal? Eu sei que o pessoal está acostumado a ouvir sinistro, porque na verdade, só em companhia de seguro, né? Quando você vai colocar o seu veículo no seguro, renovar o seguro lá. Tá falando, o sinistro do veículo pode ser um acidente, uma batida, mas hoje também se fala sinistro, tá? Para quem já é da área, obviamente já sabe, né? É só para a gente dar uma reforçada que no Brasil nós temos que repetir, enfatizar certas nomenclaturas ou leis, alterações, porque por mais que é divulgado nas redes sociais, na internet, enfim, em todas as plataformas, em todos os meios de comunicação, mas ainda assim tem essa dificuldade, né? Então, por isso que eu gosto de lidar com o motorista, viu, Fábio? Porque, assim, em sala de aula tem as duas técnicas, assim, ó. Quando eu vou falar de legislação, primeiro eu quebro o gelo, eu levo o lado humano sempre na frente, com toda a postura, dentro do contexto, conteúdo programático, é claro, porém, do meu jeito, com o meu material, e da forma assim, se eu vou falar do freio estacionário do ônibus, eu falo, ó, pessoal, eu mostro lá o manual, lá no slide, aqui é o manete, né? Vocês sabem, freio estacionário. Porém, vamos traduzir essa bagaça. Eu já brinco, quebro o gelo. É o maneco, né? O manequim. Percebe? Então, a gente tem as duas formas de esboçar, de conversar, dependendo do nível, assim, técnico, né? Porém, a gente tem que falar também na forma correta para o profissional também aprender. Agora, não ficar só falando técnico e deixar o cara ali sem graça, ou meio constrangido, ou você passar aquela imagem daquele instrutor exibido e metido, né? Não é essa a intenção, nunca foi, nunca, não é e nunca será, né? Pelo contrário, eu sempre tenho um orgulho de falar que eu sou filho de motorista, instrutor, fui cobrador com muito orgulho lá na cidade de São Paulo, por um período curto, 6 meses, mas fui para manobra, fui manobrista, depois motorista e depois aí sim instrutor. Então, a gente tem que ter esse respeito, essa empatia, esse carinho, que são profissões dignas e que devem,
conduz ali, que mexe com a sociedade, né? Que gera lucro, gera valores, né, na vida das pessoas, o ir e vir do trabalho, para a escola, para o médico, enfim, o ir e vir, mobilidade urbana. Então, a gente tem que ter esse respeito, são profissionais que merecem todo o respeito e carinho e atenção mais dos governantes, né, do poder público. Muitas injustiças, até me estendo não só o tema que é hoje a importância da capacitação para o motorista, né, de ônibus, urbano, coletivo ou fretamento, mas também para os nossos queridos irmãos, aí, os guerreiros, os nossos irmãos caminhoneiros, né? E também outro modal que está sendo muito sofrido nessa pandemia é os nossos amigos do transporte escolar, né? A minha solidariedade, né, os meus cumprimentos, o meu respeito a eles também, também aos profissionais da saúde, né? Emergências, ambulanceiros, de prefeituras, de empresas, né? Das rodovias, né? Enfim, todos, SAMU, resgate, corpo de bombeiros, enfim, todo o pessoal que cuida da saúde, médicos, enfermeiros, pessoal da limpeza, da saúde em geral. E também os aplicativos que ainda não tem curso, ainda não está uma polêmica, são profissionais ou não são, estão fazendo um bico devido à pandemia, ter ficado desempregado. Temos que respeitar, porém, como ser humano, sim, eu respeito todo mundo, qualquer profissão. Mas, como profissional, nós sabemos que esse tipo de profissão, de aplicativos, tem que ter o mais rápido possível uma regulamentação, uma legislação, aí, uma atenção maior para que possamos aí ver as pessoas, esses profissionais, esses trabalhadores, vamos dizer assim, capacitados para poder não se envolver em sinistro de trânsito. E também os motocicletistas, mototaxistas, enfim, no qual, exceto os aplicativos, em todos eles eu sou formado como condutor e como instrutor. E o cargo indivisíveis também, né, que eu não posso deixar de abordar. Inclusive, terça-feira, eu fiz uma live no meu canal do Facebook com a nossa amiga, especialista em trânsito. Eu aproveito e transmito já um forte abraço para ela, lá do estado da Bahia, da cidade de Ilhéus, a nossa amiga especialista em trânsito, Jaqueline Santos, que é a grande conhecedora da matéria de trânsito e dos modais de transporte, que ela é não só instrutora e professora de todos os cursos, todas as disciplinas, os cursos especializados em capacitação, e também é especialista com mais de 5 pós-graduações, e também ela é fiscalizadora como você, né, Fábio? Ela trabalha como agente fiscalizadora aí do estado da Bahia. Então, é uma pessoa que contribui muito para o trânsito, para a formação, para a educação e para a fiscalização do trânsito, que é o tripé, né? Então, isso daí, pessoas como você, como a Jaqueline, como o Antônio Gomes de Curitiba, como o Jorge Costa, é um grande profissional amigo daí, como o nosso outro amigo que estava aí agora há pouco, o Evandro, né? Isso. O Fábio Freitas, o Nivaldo, enfim, todos aí, o Mário, a nossa amiga Celita, que está aí também, a grande amiga do Ceará, não perde uma live, quero aproveitar para a gente, ó, minha esposa, que também é diretora de ensino, 7C, é professora, é instrutora, né, pedagoga, então a pessoa que também sempre está em prol aí, um trânsito mais humano e seguro, e não posso também deixar de mencionar um grande amigo que entrou aqui, que é oriundo do transporte coletivo de passageiros da cidade de São Paulo, né, foi motorista e também instrutor, formou muitos profissionais em São Paulo, do Grupo Constantino aí, na época que nós trabalhamos junto, o Irineu Barbosa aí, né? O grande Irineu aí, grande fera aí. Tem muitos profissionais que passaram pela mão dele, pelo Carlos Américo, pelo meu pai, e que são hoje também instrutores, até no SESC-SENAT, né? Então, isso é uma honra pra gente, né? Ter pessoas aí que teve a honra de ser alguns nossos professores, outros nossos alunos, porque, na verdade, só tem a troca das cadeiras, né, Fábio? Eu costumo dizer assim, todos nós somos, parece demagogo, mas não é, de coração mesmo, verdadeiro, olhando dentro dos olhos. Nós temos conhecimento, sim, nós temos know-how, porque nós dedicamos, nós corremos atrás, nós estudamos, mas nós não sabemos tudo, graças a Deus. Isso que é legal, e geralmente quem fala que sabe tudo, um amigo meu fala, sai fora desse cara que é um perigo. É claro que a gente tem que pesquisar, tem que correr atrás, mas nunca a gente vai chegar num ponto lá, hoje eu cheguei no denominador comum, hoje eu atingi meu eixo, não. Você sempre vai evoluir, sempre vai melhorar, hoje vai ser melhor que ontem e amanhã vai ser melhor que hoje. Porém, sempre com respeito ao ser humano, ao aluno, não fazer pré-julgamento com as pessoas, respeitar todas as idades, classes sociais, cor, raça, religião, credo, profissional qualificado,
ele tem que ter essa postura ética, né? Essa responsabilidade, seriedade, essa humanização, juntamente com seu profissionalismo, pontualidade, cordialidade, simpatia, carisma. Eu sei que parece assim, até um clichê, pode até ser que seja, mas é isso que transparência e amor às pessoas. Eu acho que se é que existe receita, eu acredito que é isso. E sempre falar, não, eu tenho que melhorar como ser humano, como profissional, constantemente. Isso do fundo do coração. Porque se você for mentir ou usar uma máscara, eu costumo dizer que isso pode até colar uma vez ou duas. Mas mais cedo ou mais tarde, as pessoas ao seu redor vão perceber que você é uma mentira, que você é uma farsa, e que você está ali só por dinheiro ou por qualquer outro motivo, e não pelo amor à profissão, pelo ofício, por salvar vidas, por querer reduzir acidentes, sinistros. Como eu tenho certeza que você desenvolve um grande trabalho como comunicador, como palestrante, como instrutor e como fiscalizador, eu sei que você é um grande ser humano também. Então, por isso que você tem esse grande know-how, essa empatia e esse respeito ao próximo, essa dignidade que a gente sente em você, nas suas palavras, na forma que você conduz a sua vida pessoal e profissional. Então, meu amigo, aproveitando o ensejo, você também é uma grande inspiração para mim e eu sou muito feliz em ter você como meu amigo e como um colega de profissão. Fico muito honrado com isso. Fico lisonjeado, não mereço isso tudo, não. Não, viu, não, é verdade. O privilégio é todo meu tê-lo como amigo. Eu vou lhe dizer uma coisa. Eu estava ouvindo o que você estava falando aí, Eduardo. A questão do motorista se preparar, né, dos funcionários, todos os funcionários, né, da empresa, assim, que trabalha com transporte, principalmente esse que pega o coletivo, né? Coletivo e mesmo fretamentos e também o transporte rodoviário em si, né? Trabalha com ônibus, principalmente. Olha só, esses dias nós fizemos uma live, eu fiz um programa aqui, estava com o Fábio Freitas e mais um parceiro que agora me fugiu o nome aqui. O Nivaldo, de repente, não é? Nivaldo? Não era o Nivaldo, era um outro parceiro aí, um outro amigão lá do Fábio. E daí, Eduardo, e durante a live aconteceu uma coisa que foi a primeira vez que aconteceu no programa aqui. A gente pegou um peixe pela barriga, sabe? Tava assistindo a live aqui o Fernando Rodrigues, lá da Beija-Flor. Ah, tá. Da empresa Beija-Flor, que é de fretamento, né? Hoje. Eu tive o prazer de conhecer essa empresa lá também, já no passado, há mais de 20 anos. Então, você veja só, e ele estava falando, e a gente entrou nesse assunto, e sabe, houve um consenso entre nós, justamente nessa questão do preparo. Porque a hora que o motorista está lá atendendo o passageiro, ou o cobrador, ou seja, quem for, qualquer um funcionário da empresa, aquela hora não é o Fábio que está lá, não é o Eduardo que está lá, é a empresa, né? Está sendo representada aí. Né? Se ele deixar um furo, né? Deixou um furo, ninguém quer saber quem foi o culpado. É a empresa que deixou um furo, né? Então esse preparo é importante, né? Eu vou mencionar isso daí de uma forma assim, bem tentar ser bem informal possível, para ficar mais contrair o nosso bate-papo. É assim, quando você, primeiro, não repetindo, mas tem como repetir de novo, tem que ter amor à profissão. O princípio de tudo é isso. Depois você se qualificar e se capacitar. E você seguir exemplos de pessoas que já estão lá há algum tempo, que obteram sucesso, construíram uma belíssima carreira ali, são pessoas queridas pelos mecânicos, pelos cobradores, pelos instrutores. Enfim, você é uma pessoa que você vira referência para os funcionários, colaboradores, colegas e para os passageiros, os clientes. Então, o cliente hoje em dia, principalmente nos últimos 20 anos, não tem como você enganar mais, porque as pessoas estão mais esclarecidas, estão mais informadas. Então, se você não demonstrar ali o seu perfil profissional, sua postura ética, respeitosa, farda limpa, bem arrumado, barbeado, porque assim, é uma junção. Tem que estar impecável a aparência, depois a conduta, a forma que você age, a educação, o respeito, né? A dirigibilidade, que é a parte operacional, que vai observar a fiscalização, a parte de direção defensiva, ter conhecimento, demonstrar que você tem conhecimento em condução econômica, sabe operar o veículo de forma econômica, faz média, direção defensiva, legislação de trânsito, tem postura para fazer uma apresentação como se deve, tipo, por exemplo, boa noite, senhores passageiros com destino à cidade tal, tal. Iremos fazer duas paradas de 20 minutos. Eu peço a gentileza a todos
que não se atrase para que não ocorra imprevistos, né? Atrasa a viagem, vai ser incômodo para todos. No veículo, nós temos as saídas de emergência, as laterais, o teto, enfim, aí a seta vermelha indicando. É expressamente proibido fumar no interior do veículo, no salão e até mesmo no banheiro. É obrigatório, de acordo com o Código de Trânsito Brasileiro, o uso do cinto de segurança em todas as poltronas. Tem que encaixar, né? Tem que colocar lá o cinto certinho, porque é obrigatório, não é facultativo. Então, a gente pede, porque além de ser obrigatório, está colocando em risco a sua segurança, segurança viária dos passageiros, quem vai atrás de você, enfim. Aí você encerra, a empresa tal deseja a todos uma boa viagem, né? Você já tinha, já no início você falou o seu nome, e antes de fechar a cabine, você diz que se precisar surgir algum imprevisto, eu estou às ordens, pode bater na cabine. Com licença, todos tenham uma boa viagem. Obrigado pela preferência, né? Talvez eu esqueci algum item, que faz tempo que eu não faço isso na prática. Porém, o roteiro, o meu script é mais ou menos isso. Salvo engano, talvez agora, é claro, que teremos que acrescentar de do ano passado para cá, referente à pandemia, né? Álcool em gel, distanciamento, é obrigatório o uso de máscara, claro, senão ele nem estaria ali. Enfim, essa é a postura, Fábio, do profissional. Então, quer dizer, aí, vamos só para fechar esse ciclo. Aí o Fábio Pickler é o fiscal da empresa X. Eu não vou citar nome de empresa, né? Só para dar um exemplo. Aí você vê a dona Maria, a dona Joana, sem o cinto de segurança. Daí uns 50 quilômetros, o fiscal embarcou no meio do caminho ali na postamento, na rodovia. Aí ele vai lá, vai contar o carro, né? Cumprimenta o motorista, abre a gabine e entra. Até aí tudo bem, tudo certo. Aí vai ver ele na frente ou no meio do carro, uma pessoa sem cinto. Aí ele vai falar: olha, eu sou o fiscal da empresa, ele se identifica e fala: ó, por favor, coloque o cinto. Fazer uma pergunta para a senhora: a senhora embarcou, estou vendo a sua passagem, aonde? Qual cidade? O motorista não fez a apresentação, não falou para você? Ah, não, ele não falou. Com certeza, se ela mentir, o colega do lado fala: não, ele falou, porque eu estou com o cinto, porque ele fez a apresentação. Então, quer dizer, o motorista já está com o uniforme limpo, lavado e passado. Cabelo, barba, unha e dente limpinho. Meia preta. Sapato limpo e engraxado, camisa por dentro da calça, engraxado fora. O cara tá nos trinques, tá top, tá com postura. Contou o carro direitinho, fez o checklist, ergonomia, limpeza do carro, enfim, tudo. Todos os itens. Então, o fiscal não vai falar nada para ele, sabe por quê? Porque ele é um profissional qualificado, ele faz em cima do pedido, desde lá na garagem, o checklist, da programação da viagem. Ele não ingeriu bebida alcoólica, ele dormiu bem, se alimentou bem, tomou seu banho, fez a sua barba, a sua higiene pessoal, entendeu? Bateu a marretinha lá, o pneu, respeitou o horário da saída lá, pontualidade, fez a apresentação no início da viagem, falou das paradas, falou do sim. Você está me entendendo? Isso é postura, é um papel fundamental do profissional do setor de transporte coletivo, no caso rodoviário. Então, ele não deixa uma brecha de espaço. Ele não dá o direito dele para a empresa cumprir com a norma. Então, ele está obedecendo às normas regulamentadoras da ARTESP, da ANTT, enfim. Então, ele está sendo um profissional qualificado. Ele está respeitando a velocidade da via. Ele não está colocando em risco a vida dos passageiros. Ele está respeitando a sinalização, as placas. Ele está ultrapassando a seccionada. Ele está transpondo a faixa com cuidado, sempre respeitando não só o limite de velocidade, como os pontos cegos. Então, ele está demonstrando para aquele cliente que está naquele banco ali próximo, ele está vendo o pescoço dele olhando para os retrovisores externos constantemente. E ele olha lá, hoje tem como nos aparelhos celular verificar a velocidade do carro, dentro do próprio aplicativo. Então, quer dizer, ele é padrão. É profissional de alta performance, em termos operacionais, postura. Então, junção de condução extraeconômica, legislação de trânsito, direção defensiva, relacionamento interpessoal, direitos e deveres, limpeza, asseio, com o carro, com o veículo interno e externo, e com a roupa, uniforme. E é um cara discreto, educado e transmite o quê? Credibilidade e confiança. Então, o que você falou, ele é o verdadeiro.
cartão de visita. Ele representa muitíssimo bem a empresa com a qual ele trabalha. Então, ele é um profissional padrão de alta performance. Ele vai se aposentar ali. Não tem reclamação. Como reclamar de um cidadão desse? Ele não comete nenhuma infração em natureza, não só do Código Brasileiro, como ele obedece e cumpre as normas regulamentadoras. Então, é isso que as empresas querem hoje em dia. Agora, detalhe, algumas empresas querem, mas não investem no profissional. Eles sempre insistem em comprar um carro de 300 mil, 1 milhão, mas não investe naquela pecinha que vai atrás ali, que é o ser humano, que é o profissional, que está desmotivado, mal remunerado, descontente, chateado. Detalhe, eu não falo isso para fazer pré-julgamento ou apontar dedos para os empresários. Pelo contrário, eu gosto sempre de ver os três lados, o meu, o seu, de quem tem razão. Então, a gente tem que tomar um devido cuidado para não cometer injustiça e não pecar, mas a gente tem que falar, no momento desse oportuno, que temos que reavaliar, rever conceitos e começar a parar de ficar achando que o profissional não merece, não tem dignidade para ter um treinamento, qualificação. Aí sim, você dando a capacitação e qualificação para esse profissional, aí sim a empresa pode checar se está obtendo resultado e se ele está fazendo o que o treinamento. Aí você pode cobrar. Você tem... Agora, como você vai cobrar? Só, não, mas ele tem um curso de coletivo. Tudo bem. É uma outra história. A gente está falando do curso obrigatório. Estamos falando de capacitação, treinamento prático, gestão de pneus, tacógrafo, direção defensiva, condução extra-econômica, constantemente, relacionamento interpessoal, atendimento ao cliente, qualidade. Isso daí tem que estar... Nossa, porque ele está sentindo que a empresa tem interesse nele, tem respeito no currículo dele, na evolução dele como profissional. Então, automaticamente, profissional, ele vai obter resultados satisfatórios para a empresa. Por isso que não é custo, viu, Fábio? É investimento. Com certeza é. Eduardo, eu estava falando visão, isso na live aquela que a gente fez aqui no programa, onde o Fernando Rodrigues participou, eu contei um case que eu me lembrei na época ali. E eu vou falar até o nome da empresa. Sabe? Porque normalmente você está lá no fazendo uma viagem, seu usuário, né? E está lá o 0800, né? Para a pessoa ligar, para reclamar. Normalmente ligam para reclamar. É. Mas não é sempre assim. Não é sempre assim. E eu vou expor aqui um caso aqui de uma pessoa, de um motorista que realmente age além da expectativa. E não é questão de treinamento, é questão de empatia, bem como você falou, aquela pessoa diferenciada. É. Estava fazendo uma viagem leito, tá? Empresa Unesul, vou dar bem o nome aqui, não me patrocina, não quero nada, é só questão de justiça. Sim. E essa viagem leito de Porto Alegre a Erechim, dá 360, 370 quilômetros aí. Então, leito, sem parada, né? Tirinho curto aí, sem parada. Veja só, o serviço da empresa já é excelente, já é bom, carros sempre novos e interessante, cordialidade dos motoristas, dos auxiliares, tudo bacana. Tem serviço de bordo. Então, aí na metade da viagem, o cara passa lá com um biscoitinho, com um alfajor, um negocinho ali, suquinho, né, para as pessoas. E me chamou a atenção uma situação. Veja só. Tinha uma senhora no banco do lado, um pouquinho para frente assim, e ela tinha uma intolerância a glúten. E ela recusou o lanche. Mas não tinha opção, né? As opções dela era pegar ou não pegar. Não pegou. É. Só que como a viagem leva aí 5 horas e meia, mais ou menos, ia ficar desconfortável para a pessoa. Como tem a linha convencional, e essa linha convencional faz uma parada no meio do caminho, aí num restaurante que não vem ao caso, tá? O que que o motorista fez? Motorista experiente, já tinha feito outras viagens, né? Sabia onde tinha que parar, onde é que tem convênio lá com o restaurante e tal. Sim. Parou o ônibus leito, comunicou que ia fazer uma parada curta, mas necessária, mas não falou o que era. Parou o ônibus ali, deixou ligadinho, desceu rapidinho, entrou no restaurante, comprou o motorista produtos sem glúten e ofertou para passageiro. Rapaz, isso é um negócio que é fora da curva, né? Você não vai ver acontecer. Fez de repente pode até sobrar para ele. O poder de persuasão dele, de empatia, de se pôr no lugar daquela pessoa
E não ficar naquela idade, ah, eu vou fazer o que as normas pedem, né? Ele foi fazer algo mais que não é negativo, e sim, ao contrário, o marketing pessoal ali, o marketing para a empresa ali, como profissional que tenha a percepção de perceber e fazer a coisa na hora certa, né? Foi fantástico, Com parabéns. certeza. Só que teve. A coisa não parou ali, né? A coisa não parou ali. A viagem seguiu, viemos, terminamos aqui a viagem. Foi show de bola, o cara muito bom. Chegamos no horário previsto, mesmo com a Chegou. parada. Sim, tudo tranquilo, ótima viagem. Inclusive, daí quando chegou aqui, aquele negócio me chama a atenção. Porque alguns eventos que eu faço, não faço só de trânsito, não. A gente faz de motivação, faz de vendas, faz de atendimento. É O que é que eu matéria para a fiz? gente, né? É Fui lá matéria no para o site. nosso trabalho, né? Fui no site, né? Fui no site da empresa lá. Apesar da empresa ser aqui da cidade, tá? Era, né? Agora o Grupo Ouro e Prata adquiriu. Mas a empresa era daqui da cidade, essa Unisul aí. O que que aconteceu? Ah, o negócio é o seguinte. O negócio é o seguinte. Vou mandar um e-mail, vou contar essa história aí, porque me chamou muito a atenção. Passei o e-mail para a empresa, pois prontamente foi respondido que não era a primeira vez que o motorista tinha agido dessa forma. E que foi ofertado promoção ao motorista em oportunidade anterior e recusada, Eduardo, porque o sonho da vida dele era ser motorista da empresa, desta empresa, e ficar ali. Ele se sentia bem fazendo o que fazia, né? Isso tem nome, isso é felicidade. Ele te dá ofício, ele tem amor ao ofício, né? Aquilo que eu falei, né? Ele tem amor no que faz, né? Então, Exato. ele sabe, se ele for desenvolver outra atividade, ele pode até dar conta do recado e fazer direitinho, mas ele nunca vai ser feliz, ter realização pessoal, igual ele tem conduzindo vidas humanas ali na rodovia. Então, é o verdadeiro amor ao ofício, né? É muito lindo isso. Exatamente. É muito lindo. É muito, muito bonito essas verdadeiras pessoas assim que são diferenciais. E olha só, estava me chamando atenção aqui, você estava falando aqui dos cuidados, né, do motorista profissional e tal. Veja só o que aconteceu essa semana aqui na cidade. Tem uma rodovia que é a 477, uma RS 477. Então, jurisdição do Estado, né? Tá sobre a circunscrição do Estado. Aqui no Rio Grande do Sul é o DAER, Departamento Autônomo de Estradas de Rodagem, que cuida disso aí. E bem na saída da nossa cidade, aqui E depois no do caso Distrito aqui, nosso estado é Industrial. o DR, né? Estado de Oi? São Paulo, DR, né? No Isso, caso aqui isso. é o DR, né? É o DER. E aqui é o DAER, né? O que que acontece aqui, Eduardo? Na saída da cidade, depois do Distrito Industrial, em direção à cidade vizinha, que é Áurea, tem uma ponte muito estreita. Muito, muito. Passa um veículo por vez ali. Detalhe: preferência para passagem na ponte é sentido entrada para Erechim. Quem vem de Áurea tem lá uma placa gigante escrito lá. Você tem a preferência, mas dirija com atenção. No sentido contrário, quem sai de Erechim a Áurea tem a placa R1, parada obrigatória, placa de pare. Então tem que parar. O que é que aconteceu ali? Veja só, olha uma análise, faça uma análise aqui comigo. Desculpa. Saindo de Erechim estava um caminhão betoneira, caminhão de concreto. Sabe aquele, né? Grandão. Sim. Morro abaixo, tem um aclive muito acentuado antes da ponte. Você imagina um caminhão de concreto que pesa. E no sentido preferencial, quem vem para Erechim, um veículo. Né, transitando com uma senhora dentro. Você imagina que tinha tudo para dar errado, né? E deu. E deu. Eu vou pedir licença para você aqui, eu vou colocar aqui uma imagem desse acidente, desse sinistro. Você dá uma olhadinha aí, Eduardo. Meu Deus. Tá aqui. Deixa eu colocar a tela Você inteira aqui para as publicou na pessoas rede verem, social, nossos não amigos verem. publicou? Oi? Você publicou essa foto na rede social, não publicou? Sim, essa foto aqui é de um parceiro nosso aqui do AU Online, né? Que ele nos permite, que a Eu gente tem uma vi. parceria com eles, né? Então tá lá, tá aí no Meu nosso site, tá no site da Web Voz aqui, tá ali, né? Para Deus. Aí quem quiser. eu volto a enfatizar aquilo que eu falei sempre, falo na sala de aula. O acidente é evitável, né? Alguém deixou de fazer algo.
Exatamente. Você veja aí, tem essas duas fotos aí, Eduardo, para as pessoas perceberem, ó, o veículo quase caiu da ponte, ó, quase caiu da ponte. Foi uma colisão frontal. Mas teve óbito. Oi? Teve óbito mesmo? Não, não teve não, graças ao bom Deus, não. Tá? Bom, foi apenas ferimentos, o nosso corpo de bombeiros aqui, as nossas unidades de resgate aqui na cidade, olha, são agora, excelentes. A senhora, não julgando ninguém, não é o mérito da questão. Primeiro, o motorista, ele teria que ter parado porque ele estava saindo da cidade, não é isso? Exatamente, ele tinha que ter parado obrigatoriamente. Agora, juridicamente seria ele, tudo bem, mas um erro não justifica o outro. Essa senhora, por prudência, o risco, né? Ter noção do que poderia acontecer, foi percepção de risco, a palavra, né? Perceber que aquele cidadão lá, por mais que está certo que o maior é responsável pelo menor, ali era um R1 para ele, era uma parada obrigatória, mas um erro disse para o outro. Então, por isso que eu enfatizo acidente evitável, alguém deixou de fazer algo. A princípio, exatamente, obviamente, teria o caminhão pelo fato que é parada obrigatória para ele. Mas por que que o outro, que é habilitado como ele, sabendo que o outro errou, ele vai nem frear nada, vai deixar acontecer? Exatamente. A falta de percepção de risco, a falta de campo visual. Eu falo assim, tinha motorista lá em São Paulo, você acredita, tinha uma feira, sabe, porque ele não conhecia o itinerário, ou ele esquecia, distração, dispersava. Ele chegava na esquina, Fabio, e via a barraca. Aí eu olhava para o cobrador, eu cheguei a ter como passageiro isso. Na época eu era garoto ainda, antes de ser adulto. Pô, eu vou ter que dar ré. Aí o cobrador dormindo, sabe aquele pessoal que não sabe por que veio para o mundo? Ah, e agora? Os passageiros, vamos, saca lá, virar aquela muvuca. Então você percebe, quando você estava com o motorista hábil, profissional, ele já sai para a esquerda ou para a direita, sinaliza, já reduz a marcha, suavemente. Pisa no freio, não bruscamente, sim suavemente, reduz a marcha, sai, contorna a situação. Quer dizer, por quê? Porque ele tem visão, tem percepção, ele tem conhecimento, como diz o mestre J. Pedro, a palavra mágica em qualquer situação. Nós estamos falando de trânsito, transporte, rodoviário, coletivo urbano, mas qualquer um carpinteiro que não tem conhecimento de subir lá em cima, até de subir a escada, em segurança, ele não tem esse conhecimento. Então, não é só no trabalho operacional, lá de cortar madeira, saber medir, na parte de instalação. Então, tudo são fatores, né, que chegam na produção, né? Não, o motorista não é o checklist, na véspera da viagem dorme bem, se alimenta bem, né, não ingere bebida alcoólica, nem usar drogas, não deixar misturar o problema pessoal profissional, estado psicológico bacana, legal, equilibrado. Aí vem o banho, a postura, documentação, checklist, enfim, produção econômica, fazer média, direção defensiva. Tudo isso são fatores primordiais que é um sincronismo. Um depende do outro. Um bom relacionamento interpessoal com os passageiros, com o fiscal, com o condutor, com o agente da ARTEF, da ANTT, ou o policial rodoviário estadual federal, o agente vai fiscalizar, ele tem que ter postura de profissional, falar boa tarde, responder boa tarde ou boa noite, entender que o outro, o profissional, está cumprindo o papel dele, fazendo a função dele, de fiscalizador. Então, tudo isso, respeitar o instrutor quando entra no carro, ou o fiscal de linha, saber que as pessoas que estão naquele carro são pessoas de culturas diferentes, idade, sexo, enfim. Isso é lidar com gente, né, Fábio? Tudo isso parece que é muita coisa, mas é muita coisa. Para isso, você está ali. Você tem que ser um profissional preparado, qualificado, né? Capacitado. Porque quando você faz com amor, repito, com carinho, e fazendo participando de todas as etapas do treinamento, da capacitação, até na parte de ergonomia, que eu esqueci de mencionar, a sua coluna ereta, que é o principal, antes de começar a viagem, a coluna ereta, o banco bem regulado, 90 graus, depois você regula os retrovisores externo e interno, depois, por último, você coloca o cinto de segurança. Então, começa daí. A sua coluna não sofre, você tem técnicas de troca de marcha, se o carro for manual, se for automático, você tem a percepção de risco, você mantém a distância de segmento, sabe fazer ultrapassagem com segurança, sem colocar em risco terceiros. Você transmite aquilo
olhando os retrovisores de uma forma calma, tranquila e segura. O passageiro vai do urbano, por exemplo, ou do próprio rodoviário, ele vai observar você ali, quem está mais na frente. Então, ele vai observar que você não está passando, né? É tudo bem que a tecnologia embarcada tem os carros lá com zoom, com todo, né? Inspeção a ar, mas aquilo tudo faz a diferença. E ele vai olhar no relógio, no celular, poxa, o cara vai suavemente, está no horário, como você mencionou, né? Porque ele sabe tirar do pé o cara que parou lá, além de ser uma boa pessoa, um bom ser humano, empatia, ele é cobra, no bom sentido da palavra, é profissional, o cara é top, o cara manja. Fala o grosso modo, ditado popular. O cara é bom, o cara é top, o cara conhece, ele é mestre, ele é maestro. Você pode ver quando você pega um profissional e o outro, uma troca de parceiros, os dois são bons, mas o outro é acima da média, quando você falar, acima da curva. Exatamente. E agora você estava falando bem, às vezes o profissional está ali, né? O motorista está ali, anos fazendo a mesma coisa, anos, e ele tem aquela autoconfiança lá em cima. Mas é bom, né? Como é bom esse profissional também dar uma paradinha de vez em quando para afiar o machado, melhorar o corte, não é verdade? Né? Tem que dar uma Exatamente. Paradinha. Você matou no ninho, é isso mesmo, afiar o machado. Gostei da. Uma palavra que seria uma. É, uma analogia boa, né? Analogia fantástica. É, e assim, ó, hoje, por exemplo, teve outros profissionais aí que terminaram um curso, que tiveram uma oportunidade ímpar. Inclusive, deixa eu mandar um abraço aqui para o Josimar Amaral e o Coronel Ordeli, que estavam em São Borja, né? Não era São Borja, não. Era Santa Rosa, né? Santa Rosa. São Borja, acho que eles tiveram. Semana passada. Isso, hoje era Santa Rosa, né? E Josimar estão agora Amaral, em deslocamento. Um forte abraço, meu amigo irmão, meu amigo Coronel Ordeli. Um abraço meu, do Fábio aqui. Hoje o Coronel falou que recomendava assistir essa live, esse programa. Isso. Expressando um comentário. Muito gentil sempre, os comentários tão amáveis, amistosos, amigos aí. São fraternos, né? São pessoas que sempre estão nos ajudando, não somente com o conhecimento deles, mas com a fraternidade, com a bondade, com a empatia, a preocupação, eles são bem generosos, solidários com a gente, comigo, não só comigo, com você, mas com todos os amigos do Apoc e do Chuí. Eles tratam sempre com cordialidade todos os amigos do trânsito aí, tanto fiscalizadores, agentes municipais, estaduais, federais, instrutores, especialistas. Eles não têm preconceito com ninguém, pelo contrário, são pessoas do bem e que contribuem para um trânsito mais humano e seguro. Muito. A gente compra as obras deles aí, do Josimar, do Coronel, né? Está aqui, ó, na minha prateleira aqui, no meu escritório, aqui na minha biblioteca. São pessoas que a gente admira e respeita muito e que contribuem para o trânsito humano. E aproveitando falar deles, nós não podemos deixar de falar um grande amigo aqui, que eu tive a honra e o prazer de ter sido convidado para participar do programa dele, ele em Curitiba. É o professor Valdilson Lopes, né? Ele juntamente aí, a gente participou com o Gerson, o professor Gerson também. Fizemos aí um bate-papo muito gostoso, muito respeitoso e muito inteligente. Então, agradeço aí, viu, professor? Ele está dizendo parabéns, Eduardo, Fábio, excelente live. Muito obrigado. Agradeço de coração. É outra pessoa que eu tenho um elogio sincero, porque é um grande mestre aí do trânsito, aí, um grande professor, mas é um grande ser humano antes disso, né? Antes dos currículos. Antes mais importante, né? É um grande homem, né? Um grande ser humano que está também desenvolvendo um belíssimo trabalho. Então, sempre com a capacidade técnica, a dignidade, o respeito ao próximo. Então, eu também me estendo aí os cumprimentos aí, professor. Transmito um forte abraço, professor Gerson. E muito obrigado pela audiência, por essa amizade. Com certeza. Muito obrigado pela audiência, professor Valdir. É um prazer, um privilégio tê-lo aqui nos acompanhando hoje aqui. Quem sabe a gente bate um papo, né, Eduardo? Vamos, de repente a gente alinha. Vamos marcar aí. Fazer aí um programa aí para o Valdilson. Vamos alinhar aí, professor. Eu, você aí, o nosso amigo aqui. Seria um grande privilégio. Assim como o time teve hoje. Da Rádio Uninter, né? Lá em Curitiba, da Universidade Uninter, da Rádio Uninter, né? Foi transmitido ao vivo. Inclusive, está até gravado no meu canal do YouTube, Estrutura Eduardo Sebrae. Aproveito e seja que você me permitir. Os amigos que estão nos assistindo, os que estão me conhecendo hoje, eu tenho um canal no YouTube que é Instrutor Eduardo Sebraio. Quem pudesse inscrever lá para me dar uma força no canal, eu agradeço de coração, né? A gente sempre está postando lá. Eu vou começar a fazer uns vídeos, já falando há algum tempo, mas não deu certo. Mas vou começar
colocar uns vídeos ali relevantes, né, para contribuir mais com a direção defensiva, com a própria legislação e condição extra-econômica, né? Pela Motiva Trans. Em breve vai ter umas postagens bem relevantes ali e para contribuir, para somar e compartilhar conhecimento para os nossos amigos, né? Esse é o objetivo do canal. Então, por enquanto, tem as lives que eu fiz até hoje com grandes feras aí, como Irene Rios, como o Fábio, como o nosso professor aí, né? O Valdir, o Josimar Amaral, o Coronel Ordevi, o Emerson Andrade de Santa Catarina, que é grande professor, enfim. Tem vários mestres aí, Gleidson, Pernambuco, enfim, Rodrigo, professor Carlão, tem muitas pessoas aí que. O Nivaldo, o Fábio Freitas, enfim, tem muita gente boa aí que eu fiz live, tive um imenso prazer de conhecer, né? E de poder trazer para os amigos nossos, né? Em comum aí, grandes bate-papos, né? Foi muito bacana, foi gratificante. E é bacana porque nesses bate-papos, nessas lives, Flávio, a gente acaba interagindo com os amigos do trânsito, né? Com Não certeza. só os motoristas de caminhão, de ônibus, como os profissionais da área de trânsito e transporte, como os instrutores, especialistas. Então, cada um no seu quadrado, né? Eu costumo dizer, né? Então, é bacana você ter uma troca lá. De repente, eu faço uma live com o Fábio aí do Sul. Aí, semana que vem, eu faço com o grande Emanuel, agente lá do Pernambuco, Recife, tenente lá. É uma pessoa boníssima. Tem o Gessimar, que estava aqui também, né? Então, são pessoas, assim, de estados diferentes, são brasileiros, mas são pessoas, referência do que faz ali no seu município, no seu estado, e até no Brasil. Muitos são referências no Brasil. Então, isso é legal, porque professores de universidade, professores de trânsito, de curso especializado, agentes, advogados, psicólogos, Eduardo Cadore, outra esfera, né? Fiz também duas vezes com ele, aí no Sul, também no seu estado. É que a gente acaba esquecendo de citar, são muitos, né? O Rodrigues Educati, o Gleidson, lá do Pernambuco, enfim, o professor Carlão, já falei, enfim, são De várias pessoas. Pernambuco, se você me permite, deixa eu mandar um abraço aqui para o Coronel Moura, que a gente tem agendado já mais um programa aqui, que ele vai retornar ao programa aqui para a gente fazer um debate aqui. O Ah. Coronel Moura, né, ele é o Israel Moura, é uma pessoa fantástica também, fantástica. Ele é animado, ele faz essa brincadeira, né, e é sempre interessante ouvir o Coronel falar, né? Ele que também já escreveu um código de trânsito comentado, né? Então, uma obra muito legal também do Coronel Moura, né, Eduardo? Então, a gente vai fazendo esses amigos, né? O professor Carlão também, a gente já está alinhando alguma coisinha. E E a no Jaqueline, né? Estou transporte. esperando, só esperando ela estar tá disponível, porque a agenda dela é Sim. concorrida. Inclusive o Celso Mariano também me convidou aí, vai estar marcando também no Portal do Trânsito aí em Curitiba, Tecnodata, grande amigo também. E eu fiquei muito contente que na última live com a Jaqueline também, que é outro profissional, Antônio Gomes, né? A gente entrou o Celso Mariano lá na live, parabenizou a gente, o próprio Celso César, o Mariano. grande lá do Autosport, né? Então a gente fica contente com isso. E também não posso esquecer de falar de uma pessoa muito importante no transporte rodoviário, o comandante Adilson Matos, né? Grande Ah, referência Adilson aí. Matos, O claro. Adilson é fantástico, é a referência, na minha opinião, no transporte rodoviário. Com Estava lá em São certeza. Geraldo, Itapemirim, Expresso Brasileiro, em várias empresas rodoviárias de fretamento, conhece o Brasil inteiro, né? Hoje ele se aposentou, né? Mas ele contribuiu muito. Não, ele atuou como mecânico formado no Senai. Então, ele pegou todas as mecânicas, chassis de Mercedes-Benz, Volvo, Scania, né? E trabalhou muitos anos como motorista, operador e também como instrutor de treinamento e na manutenção. Então, você vai falar o que para uma pessoa dessa? Teórico e prático, né? Então, ele atua. Ah, é gestor de frota também, né? Então, ele atua, ele transita em todas as áreas de ônibus, né? É, tem o leque todo, né? E se você perguntar qualquer chassi e carroceria do Brasil nos últimos 50 anos ou até mais, ele sabe te falar. Série, ano, a roda tal, sabe? É fantástico. Pessoas que são diferenciadas, né? Pessoas Não, diferenciadas, assim como nossos ele amigos ama estão. demais. O pessoal Você está aprende mandando. cada live, por mais que a gente repete alguns temas, que é até meio igual, mas é diferente. É Porque sempre a cada diferença, sempre tem uma live novidade, é né? igual, ele sempre acrescenta um algo. Porque você, quando ele conta a história dele, você vivencia ali. Você faz o flashback, você vivencia o que ele passou. Não é uma coisa engessada ou aquela coisa meia
gabinete, né? Como se diz, né? No ar-condicionado. Ele estava exatamente lá no ar-condicionado, vai a campo e vai, mata cobra e mostra o pau, né? O termo chulo, mas é por aí. Então, são profissionais assim, que nos contagiam, né, o Fábio? Para que exato possamos cada vez melhorar mais e procurar. A perfeição é difícil, né? É muita pretensão. Mas chegar próximo do perfeito, né? Procurar. Essa é a ideia. Somos perfectíveis. Exatamente. Somos perfectíveis. Se você me permitir, só vou falar uma coisa aqui do transporte, que eu acho que tem que ser abordado nesse bate-papo, né? Não quero me estender, mas rapidamente, a importância do transporte, a gente tem que ser na geração de emprego, na renda para o país. A gente tem que, não pode esquecer que falar em transporte, a gente está falando de mobilidade urbana, né, Fábio? Então, a gente tem que respeitar o transporte, está bem longe do primeiro mundo, né, aqui no Brasil, infelizmente, com raras exceções de algumas capitais do Brasil. Mas ainda não é aquele transporte que a pessoa ainda tem coragem, quem tem condição de ter um bom carro, deixar o carro na garagem e ir transporte coletivo individual. Porque ainda, por mais que articulado, verticulado, muitas vezes depende do horário, ainda o passageiro, o cliente, vai em pé. Então, hoje, o cidadão precisava ter conforto, né? É ir num banco confortável, Wi-Fi, ar quente ou ar frio, depende da região do país, e parar lá no piso baixo, já tem, claro, mas lá no escritório, no emprego dele, e o seu automóvel só no final de semana, né? O seu uso na sua chácara, no seu lazer, ir à praia, enfim. Mas, infelizmente, ainda nós não estamos na Europa, em Londres, Paris, né? E nem nos Estados Unidos. Porém, eu acredito que deu um avanço significativo, né? Nas últimas duas décadas, né? Em termos de tecnologia embarcada, mas tem que ter muito avanço aí, não só na tecnologia, mas nas iniciativas, nas políticas públicas, né? Mais investimento, menos corrupção, enfim, é muito a desejar. Agora, outra dica que eu gostaria de dar, além dessa importância para os empresários e para os profissionais, não esperar também só um empresário investir nele. Porque eu costumo dizer o seguinte, muitos cursos eu fiz por empresa, mas tem muitos cursos que eu fiz da minha formação, foi porque eu corri atrás, tá? Eu investi em mim. Porque eu vou falar para você, que é motorista, está nos assistindo agora, olhando nos olhos, ou instrutor. Se você não acreditar em você, não vai ser o seu chefe, o seu gestor, que vai investir em você. Se você demonstrar respeito, dignidade, empatia, e você demonstrar, sem arrogância e prepotência, de uma forma transparente e objetiva, que você veio, qual o motivo que você veio, que veio, para quê? Para você construir um plano de carreira, querer colaborar com a empresa, evoluir, trazer novas ideias, novos projetos, aí você tem perfil de gestor, perfil de líder, você tem liderança. Então, você quer, tem facilidade de trabalho de equipe. Você tem facilidade em transportar, em trabalhar em cima do pedido, o que a empresa precisa, respeitando a hierarquia e as prioridades da empresa. Então, aí você tem perfil. Aí você vai ter, pelo menos teoricamente dizendo, sucesso naquela empresa. Você vai ter plano de carreira, você vai ter futuro. Por quê? Você não está só aguardando a empresa investir em você. Sim, você já investiu no seu currículo, já investiu no seu conhecimento. Então, isso é fundamental para a receita do sucesso. Uma delas é ter vontade, correr atrás e procurar cada vez mais se formar em conhecimento, em qualificação, para poder cada vez mais, não só como um motorista profissional, mas como instrutor, como gestor, como gerente de frota, você tem que buscar conhecimento. E tem muitos cursos aí, nós sabemos, EAD online, dentro do seu quarto, do seu escritório, da sua sala, do seu smartphone, do seu notebook, do seu PC, você consegue ter conhecimento, ter formação. Então, corra atrás, faça o melhor e procure sair da área de conforto e vá em frente que você vai conseguir. Para isso, tem que ter vontade e iniciativa, né? Correr atrás. Vai lá. Falar é palavras, né? Palavras vão ouvir. E atitudes deixam um legado, faz a diferença, muda comportamento humano, você muda a forma de visão de mundo, de planeta, você exerce mais a cidadania, você se preocupa mais com o meio ambiente, com as pessoas, com os filhos, com a esposa, com os colegas de trabalho, com o relacionamento interpessoal, extrapessoal, né? Então, você tem que começar a mudar a postura, não só estudar,
ou ter o hábito de literatura, não só de trânsito e transporte. Procura ler conhecimentos gerais, procura ler um pouquinho mais sobre o meio ambiente, sobre agricultura, sobre veículos, parte de... Sabe? Dá uma pincelada em cada... Ninguém é obrigado a saber tudo, né? Como eu falei, corre disso, de pessoas que sabem tudo. Mas, pelo menos, você consegue interagir, pelo menos superficialmente, para conseguir manter um diálogo, uma forma de raciocínio ali, de interação com as pessoas na vida profissional e até mesmo, por que não, na sociedade, né, Fábio? Então, você vai ter mais autoestima, conhecimento, verbalização, melhora a língua portuguesa. É, sabe, tudo tem um processo, tempo. Alguns conseguem mais rápido, outros demoram um pouco. Mas o importante, eu gostaria de deixar nessa live um recado que eu acho que é relevante. O importante é estar em movimento. Vai fazendo, mesmo que for o seu ritmo é mais lento, não tem problema, mas faça. Identifique onde é a sua falha, o seu defeito, o seu ponto. Você tem que começar a partir desse princípio. Procurar estar em movimento. Você pode ter certeza que você vai conseguir atingir seu objetivo. Ou mais cedo ou mais tarde, mas vai. Essa é a com certeza, vai. Eduardo, deixa eu mandar um abraço para as pessoas aqui que estão. O WhatsApp aqui está bombando, está bombando. Olha só, nosso amigo J. Pedro Correia aqui nos mandando aqui mensagem. Né? Muito obrigado, J. Pedro. Você é uma pessoa diferenciada. J. Pedro, inclusive, vamos fazer um programa novo, mais um programa com ele aqui. No mínimo, né? No mínimo, mais um. Mas no próximo programa com o J. Pedro, ele já prometeu. Mas é uma lenda. O J. Pedro é uma lenda. Ele não gosta de ser chamado de lenda, mas ele é uma lenda. Bravo, uma lenda, tá? Ele acha que fica bravo, mas eu falo, ele é tem profissional de alta performance e é extremamente humilde. É uma pessoa que dispensa comentários, né? JP é fantástico. Fiz umas 3-4 lives com ele. É, ele é sempre muito bem-vindo, né? Olha só, sim. O Thiago e o Juliano Sikorski também, né? Muito obrigado aí pela lembrança. O pessoal aqui, ó, Leandro Gavião, que é o Vladimir Leandro, lá do CFC Erechim. quase confundi aqui. Né? CFC Erechim, aqui um dos 4 CFCs da cidade aqui. Leandro, aqui muito parceiro, muito obrigado, Leandro, pelas suas palavras. O Benhur Santin também. Nossos colegas aqui, o Rudinei, o Marcelo Aimi, seu Vídeo Frade, Sidney Sustiço, Marcelo Peruc, né? Todo mundo aqui nos mandando aqui mensagens e tal. Infelizmente, vamos ter que deixar aqui, né, para um outro momento aqui para ler todo mundo, porque é muita gente, né? Muita gente mesmo aqui que tá mandando as mensagens por aqui. O André Oleksinski aqui agradecendo. Ah, o André, lá da Valmir Oleksinski, né? Materiais Elétricos, aqui, ó. Boa noite para você, né? Esse é um profissional exemplar. Exemplar, engenheiro. Né? Parabéns, André. Top de linha. Top de linha mesmo. Sabe? O pessoal assim, da Óticas Anfir. Parabéns, André. Né? O Cláudio Honor, deixa eu mandar aqui, Cláudio Honor, meu irmão, muito obrigado, tá? Seja feliz. O Nico Carlos Espinato, colega aqui da rádio, né? Uma pessoa também diferenciada. E Nico, ó, fraterno abraço para você, Nico. Forte abraço, Nico. Vladimir Rigo, meu querido amigo, meu irmão, um dos amigos mais antigos que eu tenho. Melhoras para você, tá? Ele se recuperou do Covid plenamente, já está de volta no trabalho. Deus abençoe, Vladimir. Amém. É. Vladimir, muito gente boa, né? Ana Oliveira, Carlos Link, né? Lá do. Carlos Vink, desculpa. Lá do Esponqueado Veículos. Muito obrigado também. Verena Salve, né? Todo esse pessoal aí. Olha só, o Franco. Franco Passos da Rosa, esse aqui, Eduardo, foi colega de aula meu no primeiro grau. Esse aqui é o palhaço Biribinha. Tá, volta e meia, tá lá no programa do Ratinho. Palhaço Biribinha, hein? Forte palhaço abraço, Biribinha, né? Então, Franco. Pô, meu amigo, obrigado, né? Fábio Freitas, que sempre está nos acompanhando aqui, participou da live também. Grande Fábio Freitas. Forte abraço, meu irmão. Né? Então, esse pedaço é o Lauro Pedotti. Lauro Pedotti é uma pessoa aí. Esse conhece de trânsito, Eduardo. Esse cara sabe muito de trânsito. Não, né? É meu amigo nas redes sociais, acompanha meu trabalho, sempre aí. Até aproveita a oportunidade de transmitir um forte abraço para o Lauro, uma pessoa que eu admiro muito, respeitosa. Um grande profissional, uma grande referência aí. É do seu estado, né? Sim, mora aqui em Getúlio Vargas, 28 quilômetros daqui. É, gaúcho. É. Volta e meia a gente se cruzava aí nos eventos, principalmente em Porto Alegre, quando ele dava os cursos no Detran. Sim. Grande referência. Forte abraço, viu, Lauro? Tive o privilégio de fazer o curso de capacitação para etilômetro, para o uso do etilômetro, desculpa, com o Lauro Pedotti.
né? E parece que o Lauda, ele é da reserva também, né? É militar, Já né? está na reserva aí, mas foi comandante aí da Comando Comandante. Rodoviário da Polícia Rodoviária Estadual. Ele é parceiro do Coronel Ordeli, né? Acho que foi na mesma. Muito, muito parceiro É. do Ordeli. Ô, E de Lauro, outros, você está né? Também falando aqui o Coronel. pessoalmente, mas eu admiro muito sua pessoa, você é muito gentil sempre comigo, nas redes sociais. Minhas considerações aí. E um forte abraço para você, viu? E parabéns pelo seu belíssimo trabalho que você desenvolveu como comandante, como profissional da Air Trans, que é a grande Grande referência no educador. estado. Forte Grande abraço. educador para o trânsito. Obrigado. Ele tem Tá, lá acompanhando aqui. a Lauro Pedotti Consultoria, né? Getúlio Vargas aí, excelente É, o profissional. cara é muito fera, a referência. O cara é fantástico, é a lenda também, né? A lenda viva. Lenda viva. É, Clóvis Santos aqui é o nosso Clóvis. essas pessoas que motivam a gente, né? Pessoas desse nível, Verdade. né? Grande exemplo, Intelectual, viu? Exemplo a ser profissional, né? seguido. Alto padrão, né? Alto padrão. Alto Olha só. padrão. Clóvis Santos também, né? Eu não pude participar hoje porque estava em reunião, mas tudo bem. Jonas Robson também mandando o seu abraço. Fernando Simão, Alexandre Wilson, comandante Sandro Lazarim, da PRE aqui de Erechim. Grande abraço, Opa, comandante Sandro. Né? Vamos fazer uma nova live aqui. boa Esse aqui noite, também. comandante. Muito Esse obrigado. sabe muito de trânsito também, viu, Eduardo? Bacana. Gilson Imagino. Paza, Val Arraes. Val Arraes, que a gente fez uma live aqui falando de veículos elétricos. Tá? E foi excelente, excelente, tá? Olha, posso te pedir, fazer um pedido? Eu fiquei muito entusiasmado com ele. Se a gente puder estreitar esse relacionamento, e no momento oportuno, é claro, eu até estou me convidando aqui. Eu gostaria de participar de uma live quando você for fazer com ele Um Val Reis será aí. um É. privilégio, será um privilégio. Se Uma puder, pessoa porque, muito na inteligente. verdade, eu gostaria de aprender com ele, né? Até Boa. interagir, porque ele é a fera, é uma referência também, né? É o Com monstro certeza. sagrado. É mais uma das lendas, né? Mais uma das É. lendas aí. Vai Forte ser um privilégio. abraço. Vamos Ele está marcar, nos Eduardo. assistindo? Vamos marcar. Ele está nos assistindo agora? Ele mandou uma mensagem aqui no WhatsApp aqui. Ah, provavelmente deve estar por aí. Se não Ah, está, forte provavelmente está nos abraço. ouvindo. Ô, Fabio, se você me permitir, eu sei que nós estamos já chegando às considerações finais, mas eu não poderia encerrar. Você me permite fazer um comentário rápido? À vontade, o programa é seu. Olha, deixar bem claro uma coisa que a gente vê pessoas que estão nos assistindo agora, que estão naquela dúvida: ah, eu vou fazer uma viagem, um valor mais barato, um ônibus clandestino. Não viaje num ônibus clandestino. Por quê? O que vai acontecer? O risco que você vai colocar na sua vida, na sua filha, do seu filho, do seu esposo, da sua esposa, não compensa. Então, nós, recentemente, tivemos muitos acidentes, né, muitos sinistros em transporte de fretamento, aí, sacoleiros. Então, não compensa. Por quê? Geralmente, o custo chega a ser até 70% mais barato. Aliás, até 70, 30 que seja, não compensa. Porque a empresa que é regulamentada pelas normas regulamentadoras, que é credenciada, né, regulamentada, paga os impostos, paga tudo certinho, ela paga o seguro. Então, caso alguma coisa e outra. O motorista tem o curso de transporte coletivo, ele tem curso de treinamento, capacitação, sabe fazer uma apresentação, interagir, tem direção defensiva, horas-luz aí. Conhecimento de legislação, enfim, é outra história. Então, não viaje com ônibus clandestino. Não vale a pena. A vida que nós temos é uma só, então não vamos correr esse risco. Então, peço a gentileza a todos não ignorar esse meu pedido. Os riscos são maiores que vocês imaginam. Então, cuidado, ó. Recentemente, tivemos aí na BR-381, entre João Menevade, Nova Era, né, em Minas Gerais, né? A causa da morte de mais 19 pessoas e deixa 27 feridos, né? Tivemos também aí em outras partes do país aí. Então nós não queremos, né, ter essas estatísticas, né, em sinistro de trânsito relacionada ao transporte clandestino. Então vamos evitar, não vamos fazer isso. É um pedido que eu faço encarecidamente, viu, Fábio? As pessoas que estão nos assistindo agora, já que o tema está falando em transporte coletivo de passageiros urbanos, fretamento e o rodoviário, então, eu sei que às vezes as condições da pessoa naquele momento, desempregada, pouco dinheiro, eu entendo que não é fácil, mas, gente, colocar em risco sua vida. Às vezes você vai sozinho a trabalho, mas você tem um filho em casa, ele vai perder a vida, ele vai deixar ele lá sem pai,
não vão. Você viu aquele acidente que teve em São Paulo no passado, né? A empresa não quer assumir, que contratava a empresa de ônibus, né? A empresa confecção de roupa, virou aquela guerra judicial, né? Jurídica. Então, não, olha, gente, não faça isso, tá? Então, viaje no ônibus, você sabe que é em CNPJ, tem lá tudo regulamentado, tudo direitinho. A manutenção desses carros de clandestino, pneu careca, enfim, sem freio, sistema de freio, tudo peça, tudo recuperado. Olha, não existe, não tem esquema, não tem garantia, não tem segurança viária. Então, não recomendo em forma alguma. Não estou querendo... Exatamente. E às vezes é uma economia, é aquilo que a gente fala que é... Às vezes a gente fala aí... É uma informação de utilidade pública que deve ser abordada em todas as lives, né? Que se trata quando trata de transporte. Com certeza. A gente usa, às vezes, uma expressão, né, Eduardo, que é aquela economia burra, né? O barato, às vezes, custa caro. Já aconteceu há pouco tempo que flagramos um fretamento escolar aqui, eu e um colega, e onde a van, né, que estava sendo utilizada, estava com os pneus recapados no rodado da frente, o que é proibido pelo Código de Trânsito. Né? Sim. Então, você veja, é a vida de crianças, né, de adolescentes aí, em risco, e até dos adultos, porque nós tinha professores dentro. Nós temos uma vida só, né, Fabio? Não vale a pena, não compensa. Nós temos que ter esse entendimento. A palavra mágica é segurança, é vida humana, que é o bem mais precioso, e entender que não é só aquela vida. Quando morre um chefe de família, um pai de família, vai envolver várias pessoas ali, direto e diretamente. Primeiramente da família, o pai ou a mãe, perde aquele filho, a esposa, que às vezes está grávida, aguardando a chegada de um filho, interrompe a carreira daquele cara, daquele cidadão que faleceu, os estudos, a carreira profissional, a carreira como estudante. Se for um garoto jovem, 18 anos, acaba, destrói a vida dos pais, né? Acaba com todo aquele sonho, aquele projeto de vida pessoal. Acabou. Então, não machuca com aquela pessoa do acidente, do sinistro em si, aquelas 20 que estão ali. Gera ali, ó, confusões, transtornos psicológicos, traumas irreversíveis, e vai ser pro resto da vida. Então, eu não quero aqui polemizar, assim, fazer um drama, criar um... Mas é uma realidade. Eu perdi meu cunhado em 2003, aí em Curitiba, estava indo para cá. Queimaram a pista, duas carretas, né? Bateram, queimou rapidamente. Ele vinha atrás, a 80 por hora, bateu atrás. A noiva sobreviveu. E ele, infelizmente, veio a óbito. Formado, 36 anos, ia casar aquele ano, um futuro brilhante, um ótimo filho, um ótimo ser humano, um ótimo profissional, farmácia, lá no conselho, aí em Curitiba. Ele acabou com a vida do meu sogro, aí uns anos ele faleceu. Minha cunhada, né? Sequela, sogra, minha esposa segura a barra. Quer dizer, por que disso? Por quê? Porque alguém deixou de fazer algo daquela queimada, alguém começou a queimar o fogo, aí começa. Né? Lá, ninguém fala disso, né? Ninguém trata disso. Passa. Então, quer dizer, já foi 18 anos, 19, até hoje nós não esquecemos. Então, sentimos na pele. Então, nós sabemos o que é um sinistro, a causa, a dor que passa por essa família, nunca mais vai esquecer. Aquele ser humano especial. Então, quer dizer, então a gente tem que se conscientizar e procurar não só falar e não fazer. Ah, eu não vou pegar, mas vai lá, vai ver onde você foi, fui para São Paulo. Ah, fui naquele ônibus lá. Quando você olha o carro, aqui na minha região, pelo amor de Deus. É complicado, né? Dar uma volta no quarteirão, cara. Que dirá rodar 600 quilômetros aqui em São Paulo? O cara, eu vou para Camboriú, Santa Catarina. É complicado, né? Colocar a vida em perigo. Mas só, agradeço pela oportunidade, viu, Fábio? É verdade. Eduardo, muitas pessoas nos acompanham e estão trabalhando, né? Então, elas nos acompanham não só pelo Facebook, mas também pelo aplicativo da Rádio Web Voz Erechim, pela Radiosnet, que é uma grande audiência que a gente tem também, né? Pelo Instagram, e depois a gente posta também no YouTube, né? Então, as pessoas nos acompanham. Então, a grande audiência nossa é através do som apenas, as pessoas que não nos veem, mas nos escutam, nos acompanham. Então, eu quero mandar um abraço para as pessoas que nos acompanham e estão curtindo com nós aqui, o Djalma Misura, que é
é um grande amigo, Joseli Tognatti, o John Chiodi, amigo mais antigo que eu tenho. Né? Poxa, hoje, de, posso dizer hoje, 49 anos. Hoje, 49 anos tá hoje. Está jovem, está né? jovem. É, Luiz Gandon, grande profissional da área de segurança do trabalho. André Martinoski, Lucas Farina, André Jukowski, Patrick Miola, Jorge Figueiredo, né? Todo esse pessoal aí, o Claucides, né? Claucides, um colega de aula meu, o Rafael Borba, né? Muito obrigado, né? O Décio Bicelli, Marciano também, o Igor, né? O Rodrigo Farias, então, que é engenheiro, né? Chefe lá da Comil, da engenharia da empresa Comil, que participou junto com o Val Arraes sobre veículos elétricos. Ah, eu acompanhei, assisti. Forte abraço, então, Eduardo. Com certeza. E nós, olha, você provocou e eu fiquei interessado aqui numa live aqui com o Eduardo Febraio e Val Arraes. Vamos conversar sobre esse assunto aí, com certeza. Sem dúvida. Estou à disposição. Eduardo, tenho que te agradecer muito, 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 muito. A gente tinha pensado em fazer um bate-papo curtinho aqui, não deu, né? Não, é impossível deu. Fazer, é impossível. Né? Mas é um grande prazer lhe escutar, aprender com você. Muito. Cada dia, cada vez que a gente conversa, o crescimento é muito grande que a gente tem, que eu tenho, pelo menos, aqui contigo. E assim, ó, a gente falou aqui na live que as pessoas, as empresas têm que investir no funcionário e o funcionário também tem que investir nele. Sim. E aquele profissional do trânsito, aquele motorista que ele deseja fazer um investimento nele mesmo, ou a empresa que deseja investir nos seus funcionários para ter aquele retorno com o seu cliente final e quer contratar lá o Eduardo, lá na Motiva Trânsito, como é que ele faz? Então, primeiramente, quero agradecer também a você, Fábio, a satisfação toda minha, que você falou as palavras de elogio, a recíproca verdadeira, viu? Eu sempre aprendo com você, sempre, com você e com os nossos amigos, mas aqui com você, você é um cidadão fantástico, um ser humano extraordinário e um excelente profissional aí, que eu recomendo todo mundo contratar também o Fábio. Mas, como eu vou falar agora, também contrate os dois, né? Motiva Trânsito, curso e treinamento. Irei na sua cidade aí, presencialmente aí, para ministrar cursos de treinamento na área, não só para motorista de ônibus, para caminhão, direção defensiva, prevenção, com material totalmente diferenciado, didático, tapete pedagógico, que a gente produziu aqui, tecnologia, slides, tudo moderno, atual, totalmente revisado, né? E condução extraeconômica, enfim. Para trazer, para levar Motiva Trânsito até a sua empresa, contactar nós pelo telefone 18-997-15-1212. Repetindo, 18 é o DDD aqui do estado de São Paulo, né? Na nova Alta Paulista, 997-15-1212. E para também Facebook Eduardo Carlos Febraio ou Instagram febraio.eduardo Motiva Trânsito por treinamento. Então dá para WhatsApp, telefone, né? 18-997-15-1212, Motiva Trânsito por treinamento. Facebook Eduardo Carlos Febraio, que sou eu, e febraio.motiva trânsito, né? febraio.eduardo Motiva Trânsito no Instagram. Segue eu no Instagram e tem também o canal no YouTube, que é Instrutor Eduardo Febraio. Os nossos amigos aí da nova nossa rádio aqui, Erechim, né? A web Erechim aí, da TV, todas as plataformas que estão nos assistindo, nos ouvindo nesse momento. Se vocês puderem entrar lá no meu canal do YouTube, se inscrever, vou ficar muito grato. E repito, nós vamos em breve estar publicando, postando alguns vídeos relevantes ali em relação à direção defensiva, legislação de trânsito e condução extraeconômica. Então, eu agradeço a todos aí pela atenção, pela audiência, aproveitando aqui o meu amigo Irineu Barbosa, foi muito legal mesmo, e gostei da história do Machado. Eu também, viu, Irineu? Eu também gostei muito da analogia que o Fábio fez aí, viu? Foi bacana, foi bem pertinente. E obrigado, Irineu, mais uma vez, meu querido amigo, parceiro aí de longa data, que contribuiu tanto pelo transporte coletivo de São Paulo, como operador, como motorista e como instrutor, que formou muitos excelentes profissionais. Um forte abraço, meu irmão. Deus abençoe você e se cuide você e sua família aí, tá bom? Obrigado por me acompanhar sempre. Isso que é amigo. E eu agradeço a todos que estão nos assistindo nesse momento, que já saíram, que estão vão sair. Importante que passaram aí, fizeram seu comentário
e nos assistir, nos prestigiar. Então, só tenho a agradecer de coração. Deus abençoe a todos, que todos tenham uma ótima noite aí, se cuidem. E estou aqui à disposição no que precisar, o Fábio, né, Fábio? Eu agradeço pelo convite mais uma vez. Transmito meu abraço ao Clóvis também, que é um grande parceiro, e todos os amigos do trânsito, do transporte rodoviário, urbano, de qualquer parte do país que está nos assistindo. Minha gratidão, meu respeito, minha admiração pelos colegas, porque esse papo de falar que eu fui motorista, não, eu sou motorista, né? Até o último dia da minha vida. Então, esse negócio de instrutor ser arrogante não é comigo, porque o instrutor, tá ouvindo, instrutor? Você depende do motorista. Então, trate-o bem, respeite. E lembre-se que antes de ser instrutor, você é motorista. Então, respeite o motorista, tenta entender ele. Eu entendo porque eu fui e sou motorista, repito. Então, respeito, empatia, capacidade intelectual de entender que nós não somos iguais. A cultura, a parte do país você vive, a música, a comida, a roupa, o estudo, o grau de instrução, de qualificação, somos todos iguais perante Deus. Então vamos respeitar e vamos tentar ter uma vida mais saudável, mais amistosa, mais harmoniosa, ser um cidadão que exerce cidadania literalmente mesmo, não só da palavra, da boca para fora, né? Só na palavra bonitinha, no mimimi, né, Fábio? E na prática não agir como ser humano, como pessoa que exerce atividade, a empatia e seja generosa, porque nós estamos vivendo um momento difícil e temos que ser empáticos, né? E aproveitar também o seu xará aí, tá aí dizendo que o Flamengo tá 6-0. Parabéns pelo seu time, embora seja corintiano, viu, Fábio? Mas eu sou da época do Zico, né? Então eu tenho muito carinho pelo Flamengo, mas talvez mais pelo Zico que pelo Flamengo, né? Mas o Flamengo e o Zico se misturam, né? Então, e o Flamengo, o Sócrates, meu ídolo, jogou no Flamengo. O eterno magrão, doutor Sócrates, jogou com o Zico na seleção, na Copa de 82. Então, depois o Zico levou ele no Flamengo. Tudo bem que ele não jogou tanta coisa na época, no final de carreira, mas valeu, né? Então, uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Só que o meu time oficial, o meu time de coração é o Corinthians. Estando numa fase boa ou ruim, é o Coringão e é nós, né? Forte abraço, Fábio Krikler, mais uma vez, Deus te abençoe, muito obrigado. Transmita um abraço para a mulher, para sua esposa, para a família. Parabéns pelo seu aniversário, Deus te abençoe, que você tenha muita saúde, muito dinheiro, muito sucesso, né, na sua vida pessoal, primeiramente, na saúde e nos seus projetos, que você tem uns projetos maravilhosos aí, e você é um excelente, competente profissional na área de trânsito, aí, um grande comunicador, um grande palestrante, consultor. E eu tenho muita satisfação de ser seu amigo. E um forte abraço para você, meu amigo. Não tenho mais palavras para agradecer a você e aos nossos amigos, tá, internautas e ouvintes aí da Nova Erechim, da Rádio Erechim, e da TV Erechim, e de todas as plataformas. Fábio Freitas, domingo, Corinthians e Flamengo. O Corinthians vai ganhar, com certeza. Não sei, é brincadeira, eu não sou fanático. Fábio Freitas, obrigado. Fábio Fittler, Deus te abençoe. Amigos. Imagina. Amigos, familiares, todos que estão assistindo, muito obrigado. Os que não me conhecem, foi um imenso prazer estar aqui essa noite, nessa maravilhosa entrevista, brilhantemente conduzida pelo meu amigo Fábio Pico. Obrigado, meu amigo. Sou teu fã. Eduardo, é sempre um prazer, um privilégio contar aqui com a sua presença, um bate-papo incrível. Você é uma pessoa realmente diferenciada, muito, muito acima dos Como não? melhores. Quero agradecer também, além da Fábio Freitas, que é nosso parceiro, a todos os amigos que nos acompanharam durante a live de hoje, esse programa maravilhoso do Trânsito em Foco, mais uma edição do Trânsito em Foco, agora todas as semanas. Tivemos um recessinho de alguns dias, mas agora estamos de volta com tudo. E, é claro, muito obrigado, Sicredi, Banco é Sicredi, gente que coopera, cresce. Conosco Tá abrindo também, aqui, Erva viu? Mate. Oi? Tá abrindo aqui, viu? Na cidade. Tá É, construindo um Sicredi. prédio próprio. É o que mais cresce no Adamantina. Brasil. Adamantina, tá crescendo. Parabéns. Parabéns, Sicredi. É show de bola. Recado Sicredi, gente final. que. Somos eternos aprendizes. Sempre, sempre. Esteja sempre em movimento e sempre mantenha a dignidade, a postura e a humildade. Somos eternos aprendizes. Ninguém é melhor que ninguém. Fraterno Sim. abraço, Deus abençoe você, Fábio, sua família e a todos que estão nos assistindo. Gratidão, pessoal. Obrigado. Gratidão, meu irmão. Erva mate cristalina, Nery Badalotti, muito obrigado. Erva mate cristalina, o mais puro chimarrão. A minha,
é a Suave. PHD Comunicação, é a minha agência. Palestras, cursos, seminários de trânsito, vendas e motivacional, dublagem, narração, é PHD Comunicação, 991171916. Conosco também, Carvalho Materiais de Construção e Acabamento. Está pensando em construir ou reformar? Carvalho Materiais de Construção, em 4 endereços para melhor atender. Na Marcos Uchoa, 253, na Santos Dumont, 519, na José Oscar Salazar, 721, e na Rua Sergipe, 1504. Carvalho Materiais de Construção e Acabamento. Um abraço para o Evandro. CD Mania, na Nelson Heller, 178, na frente dos estúdios da Rádio Web Voz Erechim e RWE-TV. Vende assistência técnica em computadores e celulares. Quer falar diretamente com o Luciano? 3015 1314 e o 3519 7199. Quer o WhatsApp? 99618 2029. É CD Mania, a loja do Luciano. Conosco também, Centro Clínico Santa Mônica, na Rua Itália, 878, aqui na divisa do centro com o bairro Três Vendas. Bem pertinho da minha casa, né? Onde eu estou agora aqui, bem pertinho. Hospital completo, aceita todos os convênios. Quer conhecer? Centro Clínico Santa Mônica. Mais informações? 2107-0500. 2107-0500. Seu filho tem que estudar na melhor escola que você conhece? Então, vá para o Colégio Franciscano São José, que é primeiro lugar na redação e primeiro lugar na média geral entre as escolas de Erechim em atividade 2020. Venha para o São José, seu lugar é aqui. Mais uma vez, muito obrigado a todos pela companhia, pelo prestígio, pela paciência de nos ouvir e pela interatividade. Eduardo Carlos Febraio voltará e nós vamos bater novos papos. Muito obrigado, Eduardo. Obrigado a todos. Fiquem todos com Deus. Ele é a melhor companhia. Obrigado, e até o próximo Trânsito em Foco. Tchau, pessoal. Obrigado, Fábio. Deus abençoe a todos. Obrigado. Tchau, tchau, Eduardo. Até a próxima, tchau, meu querido. Obrigado, gente. Tchau, tchau. Tchau. Tchau.